Boa noite a todos. Sob a proteção de Deus, em nome da lei, havendo número legal, iniciamos nossos trabalhos. Declaro aberto a 23ª sessão ordinária do primeiro ano legislativo da 7ª legislatura da Câmara Municipal de Bertioga, dia 15 de agosto de 2017. Esta presidência informa que se encontram à disposição dos vereadores a súmula das correspondências recebidas e expedidas e comunicados de liberação de recursos financeiros oriundos do Ministério da Educação, processo administrativo 269 de 2012. Esta presidência coloca em votação a ata da 20ª sessão ordinária, realizada em 27/6/2017. Em discussão, em votação, aqueles que estiverem de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Encerrado o expediente da mesa, esta presidência informa que neste momento serão realizadas as leituras das moções e trabalhos aos homenageados. Com a palavra o vereador Matheus Rodrigues, desde já permitindo aí o uso da tribuna. Vai vir aqui. Vai vir. Convoco o presidente desta casa, vereador Nelira, para assumir a presidência. É com a palavra o vereador Matheus Rodrigues. Uma boa noite a todos, senhor presidente, nobres colegas, público presente. Eu tenho apenas uma moção para apresentar aos nobres e ao público. Moção de parabenização aos atletas Lainara Senner dos Santos e Lauan Senner do Nascimento. Excelentíssimo senhor presidente, nobres vereadores, Matheus Rodrigues, no uso de suas atribuições regimentais, vem perante Vossa Excelência, ouvido do outro plenário, apresentar a seguinte moção de parabenização. Os irmãos e atletas Lainara e Lauan, 16 anos e 11 anos consecutivamente, ambos nascidos em Bertioga, foram destaques nas competições que disputaram representando Bertioga. Filhos da nossa querida Simone, foi primeiro lugar no Chihuahua Comitê, é isso? Vai me corrigindo aí, hein? No Mundialito realizado em Montevidéu, no Uruguai, no mês de junho deste ano. Primeiro lugar, Chiaui Comitê, no Campeonato Paulista de Karatê, etapa classificatória em 2015. E primeiro lugar no Torneio dos Campeões de Karatê, também em 2015. E Lauan foi primeiro lugar no Chiaui Comitê, no Mundialito realizado em Montevidéu, no Uruguai, no mês de junho deste ano. Primeiro lugar também no Campeonato Paulista de Karatê, na etapa classificatória 2016. E segundo lugar no Campeonato Brasileiro de Karatê na etapa classificatória 2017. Pelo exposto, este vereador apresenta essa moção de parabenização aos atletas Lainara e Lauan pelas conquistas e pelo empenho dedicado ao esporte e reconhece a importância do trabalho junto à população do nosso município. Solicito o envio de cópia desse documento aos homenageados e observados preceitos regimentais. Essa é a moção que vai devidamente subscrita. Ainda pela palavra, senhor presidente. Eu tenho, sempre já por de praxe já, sempre que eu posso homenagear esses atletas, é uma forma de valorizar o trabalho e a conquista realizada por eles, é uma forma de agradecer porque vocês, atletas, fazem pelo esporte em Bertioga e fazem com que as outras pessoas se espelhem em vocês, as outras crianças, os outros atletas, ou que não disputam, ou que pensam em disputar algum dia. Então, isso aqui é apenas uma lembrança, perto de tudo que vocês merecem, isso é um reconhecimento desta casa, desses vereadores, a vocês, atletas, pelo que vocês fazem, e com certeza, por muito que vocês ainda vão fazer por Bertioga e pelo esporte aqui no nosso município. Em discussão, a moção do vereador. Aqui, se estiver de acordo, penso com o seu encontro. Aprovado, vereador. Desculpe, precisa do pneu a palavra, pela questão de ordem, com a palavra, vereador Pacífico. Rapidamente, parabenizar o vereador Matheus e a família. A gente conhece o trabalho, né? A mãe sempre à frente, lutando ali por empenho e o sonho dos filhos, e eles se dedicam há muito tempo. Então, queria fazer aqui, acompanhar essa homenagem desses atletas. Com a palavra, a vereadora Valéria. Parabenizar o vereador pela iniciativa.
É, a gente sabe do esforço desses atletas, uma vez que nós não temos uma secretaria de esportes, toda vez que tem que viajar é um terror, é uma correria. Então eu quero deixar registrado o apoio dessa casa, conte conosco. E vamos de canequinha, né, Simone? Vamos embora. Parabéns. Com a palavra, vereador Carlos. É, boa noite a todos. Queria parabenizar Vossa Excelência pela moção. Queria parabenizar também os homenageados, a família. É isso aí. Vamos lá, vamos à luta, gente. Esporte, educação, acima de tudo. Com a palavra, vereador Caperini. Gostaria de parabenizar o vereador Matheus e aos adolescentes. Os parabéns, são tão novinhos e têm um grande potencial pela frente. Mesmo sem o município incentivar e investir nos atletas da nossa cidade, vocês fazem a diferença. Meus parabéns. Com a palavra, vereador Arnaldo. Gostaria de parabenizar tanto o nosso querido colega como a família que tem investido na educação e que sirva de exemplo para as outras famílias acreditarem nos seus filhos, porque é a forma que nós temos de melhorar o nosso Brasil. Parabéns. Vereador Eduardo. É uma luta, tanto dos atletas quanto dos familiares, né, que se empenham na questão da educação dos filhos, e o esporte está inserido nesse meio. E quando o jovem, adolescente, a criança chega num esporte de competição como é o karatê, a vontade é dinâmica. Como falei aqui já de outras vezes, com outros esportistas, saí daqui, para o Rio de Janeiro, já fui para o Paraná, pelo estilo Catachubu do Rio, para ser campeão paulista, para ser campeão brasileiro na minha juventude. E hoje fico feliz de ver jovens bertioguenses saindo até para fora do nosso Brasil, disputar premiações e trazer, né, elevar o nome de Bertioga e trazer a medalha tão sonhada e tão desejada. Então é um esforço que a gente tem que, sim, perante o Poder Legislativo, parabenizar e criar, como colocou a vereadora Valéria aqui, uma secretaria que possa incentivar todos os segmentos esportivos da nossa cidade e, se Deus quiser, melhorar cada vez mais aí o cidadão para o mundo, né? O karatê me fez também parte da minha formação. Por mais de 10 anos treinei a arte das mãos vazias, fui faixa preta num estilo, fui faixa marrom no outro estilo, treinei com o Xizato, treinei com o mestre Saul, treinei com o mestre Welson Soares, hoje vejo o Douglas Pajeú, o Ticiano, lutando aí e deixando o seu legado de ensinamento a esses jovens que no futuro farão a mesma coisa que os que tiveram. Então, é para se parabenizar, sim, vereador. Vossa Excelência está de parabéns aí pelo trabalho. Com a palavra, vereador Biró. Agora está no Boa noite a todos. Também gostaria de parabenizar o vereador Matheus por essa parabenização, parabenizar os atletas, parabenizar os pais, né, que incentivam. E falar para vocês que o esporte é muito bom e faz o cidadão de bem. Então, todos estão de parabéns. Também gostaria de parabenizar o vereador Matheus pela importante iniciativa, incentivar o esporte. O vereador sempre luta em prol do esporte. A família que se dedica, leva o jovem para cima e para baixo, para outras cidades. Os jovens aí que levam o nome da cidade nos pódios mais altos aí na região, no estado. E o pai acaba virando o patrocínio, botando a mão no bolso e pagando aí muitas vezes quando encontra o patrocínio. Então, parabenizar a família, parabenizar os jovens atletas e parabenizar o vereador pela importante iniciativa. Pela palavra, presidente. Eu gostaria de convidar, além dos atletas, a Simone, que é a mãe, que junto com eles é uma guerreira. É, a gente vê o esforço, o vereador Pacífico, por muitas vezes, anunciando na rádio, quando a Simone pergunta, pede para anunciar, ela correndo atrás de empresário, de patrocínio, vendendo isso, vendendo aquilo que tem em casa, para poder levar os filhos. E acho que o retorno é esse, né, Simone? É essa conquista e essa felicidade que eles trazem para você, né? Acho que esse retorno dentro de casa é o melhor retorno que você pode ter. Eu gostaria de convidá-los para poder receber a homenagem e dar uma palavrinha para nós.
não saiu nem a cabeça forte. Faz um reflexo por cima, batendo aqui, rebatendo. Boa noite. Eu quero agradecer essa homenagem porque a luta é grande. Né? Eu não desisto, até porque eles se identificaram no esporte, graças a Deus. O mundo aí que os adolescentes está tudo perdido. E eu agradeço mesmo a Deus por me dar dois jovens que estão se dedicando e trazendo medalhas, foram campeões mundiais. Bertioga apoia no que pode. Né? A gente teve ajuda, Matheus aqui está sempre com a gente, sempre eu corro, Matheus me socorre, Pacífico também, Valéria, quer dizer, eu perturbo todo mundo. Então, a vitória não é só deles, é de todo mundo que apoia e que conhece a luta da gente. Né? E eles não fazem mais do que obrigação, porque eu aperto, é estudar e treinar, porque a minha parte eu faço. E, graças a Deus, eles estão seguindo o caminho do bem e trazendo resultado para a nossa cidade e para mim também, né? Obrigada. Boa noite a todos. Eu queria agradecer a todos os vereadores e agradecer o Matheus Rodrigues também. E agradecer especialmente minha mãe pelo apoio que ela dá para mim, pelo meu irmão sempre correndo pela gente, sempre perturbando todo mundo, tem vocês, para conseguir levar a gente para o lugar dos campeonatos, que nem o Uruguai, que ela teve que vender a moto dela para que a gente pudesse ir. Então, eu quero agradecer a todos, inclusive ela. E só isso. Obrigada. Com a palavra, vereador Valéria, só não. Não vai. Doutor Arnaldo, com a palavra. Ô, vereadora, se você quiser apresentar o trabalho, com o trabalho só também, não tem problema nenhum mandar bala. Tá bom. Com a palavra, vereador, doutor Arnaldo. Obrigada, boa noite a todos. Moção de parabenização ao doutor André. Bertioga, 15 de agosto de 2017. Excelentíssimo senhor presidente, nobres vereadores, Arnaldo de Oliveira Júnior, no uso de suas atribuições regimentais, venho perante vossa excelência, ouvido do outro plenário, apresentar a seguinte moção de parabenização. Doutor André Luiz Monteiro Cardoso, nasceu em Uberlândia, em Minas Gerais, filho de Dona Marta e o senhor Juvenil. Estudou em escola pública e cursou a medicina veterinária na Universidade Federal de Uberlândia e no ano de 1985. Conheceu a doutora Lilian, sua esposa, e teve os filhos Karina, Esther e André Luiz. Formado em 1990, trabalhou em Uberaba, na área de produção de leite e no Mato Grosso, numa fazenda especializada em gado de corte. No final de 91, tanto a doutora Lilian quanto o doutor André estavam decididos a montar uma clínica veterinária destinada a cuidar de pequenos animais. E após um estudo de viabilidade, o destino direcionou a Bertioga, onde em março de 92 foi criada a clínica veterinária Irmão Sol, cujo nome é uma referência a São Francisco de Assis, conhecido como santo protetor dos animais. Após as dificuldades superadas, a cidade de Bertioga, que não conhecia o serviço de médico veterinário, acolheu
a clínica, então, Irmão Sol. E, apesar dos desafios, só havia uma escolha, trabalhar muito. A preocupação desde o início foi equipar a clínica e buscar a melhor capacitação. Assim, com muito esforço e se atualizando, a clínica obteve sucesso. Após observação do grande número de animais de rua e a crescente dificuldade econômica, a clínica implantou um serviço inovador, o primeiro na região do litoral paulista, para a castração de animais a preços populares, contribuindo para a redução do nascimento de cães e gatos. Ao mesmo tempo, o Dr. André fez vários cursos nas áreas de medicina veterinária, como dermatologia, cardiologia, cirurgia ortopédica, dentre outras. Fundou e presidiu a Associação dos Médicos Veterinários da Baixada Santista. Foi diretor da Associação Nacional de Clínicos Veterinários de Pequenos Animais. Presidiu e fundou a Associação de Médicos Veterinários da Costa da Mata Atlântica e, do período de 2003 a 2009, teve participação ativa na política de Bertioga, sendo presidente do Partido Verde e candidato a vice-prefeito, junto de José Mauro Orlandino, e foi ainda fundadores da ProUrb, entidade sem fins lucrativos, para atuar nas áreas de cidadania. Atualmente, exerce a profissão em empresas de Bertioga e Juqueí, especialmente Bertioga. Diante do exposto, faço moção de parabenização pelo trabalho pioneiro que iniciou em nossa cidade, no ramo da clínica veterinária, procurando sempre pelo bem-estar dos nossos animais. Observados os preceitos regimentais, essa é a moção de parabenização que vai devidamente subscrita. É o que temos. Em discussão, a moção do vereador. Com a palavra, vereador Matheus. Eu gostaria de parabenizar o doutor Arnaldo pela lembrança, parabenizar os homenageados. Eu me lembro que há muitos anos atrás, por volta de 10, 15 anos atrás, por muitas vezes quando a gente precisava fazer algum tipo de serviço que, como sempre, tínhamos que nos deslocar para Santos, para algum local, uma outra cidade da região, a Clínica Irmão Sol sempre foi a pioneira em investir e tentar trazer esse benefício para Bertioga, como qualquer outra cirurgia, raio-x, dentre outros que eu me lembro. Então, esse lado empreendedor, investidor, e tentando ajudar a cidade a crescer, sempre foi um lado percebido aí no doutor André e na família. Então, parabéns pela homenagem e parabéns, doutor, pela lembrança. Com a palavra, vereadora Valéria. Parabenizar o vereador. Dizer que a doutora Lília e o doutor André são parceiros, são pessoas que se preocupam não só com a parte da veterinária da cidade, mas também com a parte política, sempre engajados, sempre focados no que tem que fazer. A gente é sempre muito recebido lá. Agora mesmo eu fiz a minha brincadeira lá com a funcionária, tem um busto, né, que está há 20 anos lá com vocês. É lá que eu vou e depois dessa moção a gente começa a pedir um descontozinho, né? Então... Mentira. Vocês merecem a homenagem e parabéns pela filha também, que eu sei que está no mesmo caminho e que a cidade só cresce com pessoas como vocês. Um beijo, viu? Vereador Carlos. Parabenizar o vereador pela moção, parabenizar o doutor André, doutora Lília. Doutor André é uma pessoa que sempre é um empresário, empregador de Bertioga e também nunca deixou de estar envolvido com a parte política, sempre acompanhando de perto. Então, parabéns a vocês aí que hoje são guerreiros nessa cidade, dando emprego aí. Parabéns. Do Pacífico. Gostaria de parabenizar o doutor Arnaldo aí, uma justa e bonita homenagem. É uma família, né, aqui na pessoa do doutor André, mas não tem aí como desmembrar essa família tão importante, doutora Aline, em toda a equipe. Irmão Sol é uma daquelas empresas que, inclusive, sobressai e sobrevive à sazonalidade da nossa cidade, que a gente percebe que quando chega o verão, todo mundo vem, quer comprar um quiosque, um carrinho de praia, só vê a parte boa, aí não pega quando chega a chuva, né? E aí que as pessoas aprendem a lidar com a nossa cidade, como uma cidade que tem muitos desafios, mas uma cidade maravilhosa para se viver. E eu também tive a oportunidade de, ao longo do meu tempo aqui, acompanhar e respeitar essa família,
por muitas coisas que sempre do jeito deles, respeitando a todos, fazendo um trabalho muito íntegro e de uma grande idoneidade. Parabéns, uma justa homenagem a vocês. Vereador Capellini. Também gostaria de parabenizar o doutor Arnaldo pela lembrança, e tanto o doutor André como a doutora Lilian, eles são sinônimos de competência, de qualidade de serviço, são pioneiros em cirurgias mais complexas em nossa cidade, acho que são os únicos que fazem efetivamente cirurgias assim mais complexas em nossa cidade. Eu acho que grandes amigos já nos ajudaram muito no passado, né? E então eu acho que é merecedores e meus parabéns. E dois. Eu vou pegar o cara, vocês vão ver depois. Nome Eduardo. Parabenizar os homenageados pelo trabalho, pela história, por todo o legado e a grande colaboração que vem dando no desenvolvimento da nossa cidade, na parte que nos toca aí, na parte da saúde veterinária. Mas como cidadãos também são exemplos e merecem, na noite de hoje, estar aqui recebendo da mão também desse médico honrado aqui, vereador da nossa cidade, doutor Arnaldo, ao qual também parabenizo pela homenagem. Obrigado. Vereador Biró. Também gostaria de parabenizar o vereador doutor Arnaldo, parabenizar os homenageados que continuam acreditando na nossa cidade, salvando os animaizinhos e dando emprego para a nossa população. Muito obrigado, que Deus abençoe. Em discussão e votação, também gostaria de parabenizar os homenageados, doutor André e doutora Lilian, são pioneiros na cidade, têm uma, sempre tratado com seriedade, foram bandeirantes aí nessa luta em prol dos animais da nossa cidade, tão competentes são que já montaram aí filiais aí na região, aqui na Juqueí, uma região também um pouco mais para frente. Então, são a família, na verdade, a Clínica Irmão Sol, sinônimo de carinho, competência, o atendimento, tanto só aos animais, os proprietários que chegam muitas vezes desesperados lá, numa situação psicológica pior do que os próprios animais, e são sempre bem atendidos na clínica. Então, parabenizar o doutor Arnaldo por essa justa homenagem ao casal. Em discussão e votação, aprovada a moção. Convido, então, o casal para receber a justa homenagem aqui na moção. Bom, vereador Ney Lira, presidente da sessão, em nome do qual cumprimento todos os demais vereadores, convidados, homenageados. Em primeiro lugar, eu não posso deixar de parabenizar os nossos atletas que pela conquista, pela homenagem de hoje, um exemplo da criançada, um exemplo que o esporte pode fazer para essas crianças que a gente tem. Tá? E parabéns à mãe, à família, porque sem a família não vai. Eu tenho certeza que daqui para frente não vai faltar patrocínio. Tá? Inclusive, que se precisar da gente, a gente está sempre à disposição. Tá? Procure a gente. Hoje eu não posso fazer outra coisa, a não ser agradecer muito, em primeiro lugar, à Câmara Municipal de Bertioga, pela homenagem que nos presta, pela lembrança. Agradecer muito nosso vereador, doutor Arnaldo, pela lembrança, pela indicação, por ter lembrado o nosso nome. Há um tempo que a gente não faz parte da política, então a gente acaba ficando um pouco afastado. Tá? E eu quero aproveitar, eu não posso deixar de aproveitar a oportunidade para falar para o doutor Arnaldo da satisfação que eu tenho em ver o doutor Arnaldo vereador hoje, uma figura que a gente conhece há bastante tempo, um médico extremamente competente, respeitado, de sucesso profissional, e que é uma pessoa do bem, e que se dispôs a fazer parte dessa trajetória política.
num mundo como hoje, num Brasil como hoje, que a gente vê tantos escândalos, tantos problemas, tanta dificuldade, a gente vê pessoas do bem, competentes, inteligentes, se dispondo a entrar nesse mundo político, a fazer parte da política, é necessário, é um alento, acho que esse processo é importante e a gente precisa colocar cada vez mais pessoas do bem nesse processo político. Então, meus parabéns e muito, muito obrigado pela indicação, por poder estar propiciando eu estar aqui hoje. Eu não posso, assim, receber uma moção muito importante, eu não posso deixar de lembrar de dedicar essa moção a uma pessoa que foi muito importante nessa trajetória, um grande amigo, um grande parceiro, que foi o Dr. Aldo Enos de Moraes. Um grande amigo que já se foi, ele já passou para o outro lado, para outro plano, mas eu tenho certeza que ele está sempre com a gente aqui. Ele era um apaixonado por Bertioga, um emancipador, uma pessoa com carinho muito grande por essa cidade. Eu não posso deixar de agradecer também a Bertioga. É uma cidade que a gente chegou aqui logo na emancipação. É uma cidade que nos acolheu, uma cidade que a gente cresceu com ela, cresceu junto. A gente deve muito a essa cidade. Eu tenho um carinho muito especial para essa cidade, por tudo que ela, da forma que ela nos recebeu e da forma como ela nos trata. Tá? Então a gente é muito feliz e muito agradecido a essa terra. Eu não posso deixar também de dedicar essa singela homenagem à nossa clínica, a mim, à nossa família, né? Especialmente meus filhos. Catarina, minha filha mais velha, que já se formou em medicina veterinária na Unesp de Botucatu, hoje está fazendo residência em cirurgia veterinária lá, se aperfeiçoando. Minha filha Esther, que ainda está na fase de vestibular, ainda terminou agora o médio, vai para os vestibulares. E resolveu cuidar de bicho também, mas outro bicho, ela vai cuidar de gente, quer fazer medicina. E meu filho André, que é muito novinho ainda, do Itoninho, tem muito chão para ele ainda, por enquanto é só bagunçar a casa. Eu não posso deixar de... Aí não é nem dedicar, aí é dividir o prêmio realmente, dividir essa homenagem com a minha esposa Lilian. A Lilian, ela me acompanha já há mais de 28 anos, desde a faculdade, do início da faculdade. É a minha grande parceira, é uma pessoa que me suporta esses anos todos, e não é fácil me suportar esses anos todos, não é muito complicado. E é uma pessoa que não existiria Clínica Veterinária Irmão Sol se não fosse a Lilian, não existiria, eu não estaria aqui, não existiria a doutora André se não fosse a Lilian. Então, a gente é a minha parceira, a minha grande colaboradora, é a pessoa que está sempre ao meu lado, à minha frente, me puxando, às vezes me empurrando. Então, essa homenagem, na verdade, é dividida com a minha esposa, com meus filhos e com todos. Muito obrigado. Deu a plenária autorização para o doutor Arnaldo apresentar as indicações dele. Em discussão e votação. Aprovado. Pode fazer. Obrigado. Semana passada, trouxemos um trabalho de autoria conjunta e cada passo gera mais outro. E a complexidade é tanta que, se não houver a complementação orçamentária, todo o projeto fica só na teoria. Então, solicitamos ao Poder Executivo, através de órgão competente, a alteração do orçamento de 2018, prevendo despesas necessárias ao projeto Vale Saúde, o projeto de autoria de todos os vereadores, para o sindicato intermediar os contratos de plano de saúde dos funcionários. Diante do exposto, solicito envio dessa indicação ao Poder Executivo.
Observados os preceitos regimentais, essa indicação que vai devidamente subscrita. Em discussão, indicação do vereador, em votação, vereador Eduardo. Aprovado. Com a palavra, vereador Matheus. Se o vereador Arnaldo permitir, eu gostaria de subscrever também. Obrigado. Aprovado, vereador. Com a palavra, vereador Carlos. Se o senhor permitir, eu gostaria de subscrever. Obrigado. Pacífico. Acompanhar, fiz parte aí da primeira também indicação e acompanho aí juntamente o doutor Arnaldo. Obrigado. Em discussão e votação, Valéria. Aproveitar que está falando de saúde, né? Dar um recado que foi passado aqui agora. Parabenizar aí o prefeito Caio Matheus pelo bom senso nesse primeiro momento de esticando, né, fazendo um plano emergencial com a Ana Costa, prorrogável por mais, talvez, mais 3 meses lá na frente, para que os nossos servidores públicos, tal Jorge, do sindicato, o pessoal aí, possa ver com calma, com carinho, a situação do funcionalismo em relação à saúde. Deixar registrado isso daqui, tá, senhor presidente? Com a palavra, doutor Biró. Parabenizar mais uma vez e continuo acompanhando. Obrigado. Em discussão e votação, gostaria de parabenizar o vereador Arnaldo, acompanhar também o seu trabalho, também acompanhar as palavras da vereadora Valéria. Realmente foi importante, o prefeito foi muito feliz, acho que acertou nessa decisão de prorrogar provisoriamente o plano de saúde Ana Costa. Tínhamos aí 10 pessoas internadas no hospital Ana Costa, aqui dos servidores. Tinham aí umas centenas de exames complicados, uma complexidade que demorou semanas, até meses, para conseguir exames complicadíssimos, que a pessoa estava na lista de espera para ser atendido, não esperando essa possibilidade de rompimento com o contrato. Causou um trauma aí nos servidores. Mas, graças a Deus, o prefeito Caio Matheus tomou a decisão acertada em poder prorrogar, atender aí a solicitação de todos os vereadores dessa casa, do sindicato, aí quase 1000 assinaturas aí dos 2 sindicatos, Ciproen, sindicatos dos funcionários. Nosso presidente Jorjão se encontra aqui na sessão. E aí quase 1000 assinaturas de todos os servidores solicitando, direcionando nesse sentido. Acho que foi muito bem colocado pela vereadora Valéria. Acho que o prefeito acertou em tomar essa decisão. Então, em discussão, em votação, aprovado, vereador. Mais aqui, com a palavra. Trabalho. A respeito de um repasse de verba orçamentária. Excelentíssimo senhor presidente, nobres vereadores, Arnaldo de Oliveira Júnior, no uso de atribuições regimentais, vem perante Vossa Excelência, ouvido do outro plenário, apresentar a seguinte indicação. Pede-se ao Poder Executivo que destine parte da sobra orçamentária do Poder Legislativo ao Fundo de Emergências da Saúde para atender as prioridades do município nas situações previstas. Diante do exposto, solicito o envio dessa indicação ao Poder Executivo. Observados os preceitos regimentais, essa indicação que vai devidamente subscrita. Peço a palavra. Com a palavra, vereador. Existe uma grande dificuldade para a administração, a Secretaria de Saúde e a Prefeitura em fazer a continuidade dos serviços de saúde quando termina um contrato, seja com os fornecimentos de materiais, seja em relação aos contratos com o pessoal. Então, este fundo para atendimento de emergência, que serve para esse propósito, também serve para as grandes variações de despesas que acontecem nas epidemias. Mas não existe uma previsão do orçamento para essas emergências. Então, o que pedimos é que a parte de sobra do orçamento dessa casa seja destinada. Então, isso cabe ao Poder Executivo qualificar, quantificar. Mas aqui tem, então, um mecanismo para tornar viável esse atendimento das emergências. É isso que trouxe. Em discussão, indicação do vereador. Em votação, aqueles que estiverem de acordo com como se encontram. Aprovado, vereador. Obrigado. Com a palavra, Pacífico. Permissão para o uso da palavra. Permissão para o uso da palavra. Permissão concedida, vereador.
Uma boa noite, nobre presidente, nobres vereadores, público presente, os telespectadores que nos acompanham, os homenageados dessa noite. Agora vou apresentar uma moção em nome dos 9 vereadores. Luiz Carlos Pacífico Júnior, Valéria Bento, Matheus Del Corso Rodrigues, Luiz Henrique Capellini, Antônio Carlos Ticianelli, Magno Roberto Silva Souza, Arnaldo de Oliveira Júnior, Eduardo Pereira de Abreu e Neivas Pinto Lira. Vereadores, no uso de suas atribuições regimentais em perante do outro plenário, fazer a seguinte moção de parabenização. João do Espírito Santo, pescador, casado com Selma Terezinha da Silva do Espírito Santo e pai de 2 filhos, João do Espírito Santo Júnior e Rodrigo do Espírito Santo, que foram criados e educados com os recursos que a pesca artesanal lhe proporcionou durante grande parte da sua vida. Filho e neto de pescadores caiçaras, o senhor João veio para Bertioga em meados dos anos 90. Veio tentar a vida em um novo tipo de pesca e segmento de turismo que até então era pouco conhecido. A pesca armadora embarcada, nesta época, ainda não era muito explorada na nossa cidade. O senhor João sempre se destacou na sua categoria e sempre batalhou pelo crescimento do setor também. Além de respeitar e trabalhar em prol do bem-estar dos pescadores da nossa cidade e de toda a região. Em 2010, ele foi chamado pelo ex-presidente da colônia, o senhor Enéas Xavier, para a junta governativa, aceitando sim a governar a entidade. E desde então vem cuidando e zelando da colônia e em 2011 entrou como presidente, na qual tem mandato até 2019. A colônia de pescadores E23 é uma entidade de classe sem fins lucrativos e tem por finalidade dar apoio aos pescadores artesanais, procurando, dentre outras coisas, a regularização de situação legal, o amparo jurídico e o aperfeiçoamento profissional através de cursos, assistência odontológica com consultório próprio e obtenção de salário-desemprego nos períodos de defeso. Para obtenção de recursos para os serviços prestados, que foi criada a Festa do Camarão na Moranga, na qual já estamos na 24ª edição desse maravilhoso evento gastronômico que atrai milhares de turistas, fomentando e aquecendo o turismo da nossa cidade e também de toda a região. O senhor João recebe essa moção pelo exemplo de esperança sem limites, sempre com a certeza do cumprimento de todos os seus deveres, trabalhando com ética e dedicação, mostrando compromisso e empenho para com toda a população, ajudando e servindo o próximo. Dessa forma, nós, vereadores, nos reunimos e fizemos essa singela homenagem para reconhecer os serviços prestados, servindo de exemplo também todos os colaboradores dessa grandiosa festa. Na pessoa do senhor João, abraçamos a todos e aqui nos erguemos com essa estimada homenagem, essa pessoa tão importante para o desenvolvimento da nossa querida Bertioga. Em discussão, a moção do vereador, com a palavra do vereador Matheus. Eu gostaria, na verdade, não vou subscrever, porque nós somos autores todos juntos, a gente chegou nessa decisão, que é uma homenagem que já devia ter sido feita há muito tempo. É uma família batalhadora, é uma família que luta pelo segmento, uma família caiçara, vivem disso, sempre viveram com muito orgulho, brigam por esse segmento, brigam pelo município de Bertioga e fazem jus a todo o respeito que tem das pessoas aqui de Bertioga, da classe política, dos empresários, inclusive dos pescadores que os colocam sempre à frente para representá-los. Eu conheço particularmente tanto a família quanto o seu João, o Rodrigo, e acho justa a homenagem. Acho que vocês precisam cada vez mais de apoio tanto do segmento empresarial quanto também de apoio público, né, da prefeitura. Eu acho que ainda há muito que se explorar nessa questão náutica. Inclusive, espero eu que a secretaria esteja assistindo isso para que eles possam ver e dar esse devido valor também. E é isso, parabenizar a casa por lembrar de ter pessoas tão importantes que lutam por um segmento tão importante dessa origem, que é a nossa origem, a verdadeira origem de Bertioga, e que eles lutam e levantam cada vez mais essa origem. Parabéns a todos.
Vereadora Valéria. É, quando deu esse estalo lá de... A gente estava lá saboreando a camarão e sem falsa modéstia me deu esse estalo, foi o que vamos fazer e todo mundo abraçou, achei muito legal. E assim, eles sempre nos tratam com muito carinho, viu, seu João? Obrigada pelo carinho que você nos trata, todos nós dessa casa, ao povo que vem visitar, a paciência. A gente sabe que não é fácil, né? Que todos os... Tudo que a gente quer fazer nessa cidade é meio complicado, mas tem o Rodrigo que tem uma garra que, de um jovem que tem muito para contribuir também com essa cidade, com essa casa, tenho certeza disso. Então, conte conosco sempre, parabéns, um beijo no coração de vocês, o pessoal da Z23, e é isso aí, parabéns. Vereador Carlos. Vereador, parabéns. Vereador Pacífico, né, todos nós estamos acompanhando aí, parabéns ao seu João, em nome do seu João, toda a família, Rodrigo, que é meu vizinho lá, né, Rodrigo? E todos da Z23, seu João, que hoje tem essa responsabilidade com os pescadores aí, que nós sabemos essa classe tão sofredora na cidade, tão justa homenagem, parabéns a todos vocês. Capelini. Também gostaria de parabenizar o seu João, né? Já acompanho toda a dedicação que eles têm em frente a essa atividade que eles exercem com muita competência. Tive a oportunidade de ser secretário de Turismo e Assuntos Náuticos alguns anos atrás, e o Rodrigo, filho do seu João, era diretor de Assuntos Náuticos, e me recordo o empenho que ele tinha para defender a classe dos pescadores. Se a Cripier hoje existe ali no canal, foi graças ao empenho do Rodrigo, que na época, em todo lugar, por insistência, persistência, junto ao prefeito e aos órgãos do governo do estado, conseguiu viabilizar aquele pier. Então, meus parabéns. O vereador Piró. Também, em nome de seu João, gostaria de parabenizar toda a família e gostaria de parabenizar também toda a colônia. Não vou tudo me escrever, porque já faço parte aí da moção. Em discussão e votação, vereador Eduardo. Parabenizar o amigo João do Espírito Santo, grande pescador, grande pai de família, grande cidadão dessa cidade, que dedica seu tempo aí à nossa colônia dos pescadores E23, e a cada ano com o seu trabalho e com os também presidentes que vieram, a gente vê o crescimento e o desenvolvimento hoje da colônia na nossa cidade. Então isso é muito prazeroso hoje, você vê o próprio cidadão bertioguense, aquele que se dedica aqui diariamente, um caiçara praticamente, cuidando daquilo que é seu. Parabéns. Com a palavra, vereador Arnaldo. Uma honra participar dessa homenagem às pessoas que fazem a história da cidade. Parabéns à família. Em discussão e votação, vereador Pacífico. Só vou fazer aqui meu manifesto pessoal, que eu li o texto, né, mas eu quero agradecer aqui o João. É um grande amigo, na pessoa do João, estender a amizade que eu cheguei nessa família através do Rodrigo e do Juninho, na época ainda, muito tempo atrás, junto com o próprio, ali agradecer também o Bob, está ali, Rodrigo Guerreiro, o Leandro, porque o Bob também já é da família, né, Bob? Você já está integrado, aí faz parte, Guerreiro do Espírito Santo, já está ali o nome já, não tem jeito. E parabenizar toda essa família bonita, a gente sabe aí do empenho, são pessoas que ajudam, e por isso que acho que eles se dedicam, independente de estarem numa função pública ou não, eles ajudam a nossa cidade. E fica aqui até um pedido para todos nós que pudermos compartilhar e ajudar a divulgar a festa do Camarão na Moranga, porque diferente da festa tem, que também é bonita, mas acontece no mês de férias, você já tem mais gente na cidade. A festa do Camarão na Moranga, ela tem que lutar com a sazonalidade. Ela acontece numa época que todo mundo já voltou a estudar, as pessoas voltaram para suas casas, e também tem essa identidade muito importante com o nosso município. Então, com a rede social hoje, aí, todos aqueles que puderem a gente começar a divulgar aí para as próximas semanas, cada vez mais encher, ajuda não a colônia, ajuda a nossa cidade a manter essa festa gastronômica muito importante para nós. Capelini.
Eu mencionei em relação ao PIR, que o Rodrigo se empenhou muito, eu gostaria também, no período que o Eduardo era o vice-prefeito e secretário de obras, para que aquilo se viabilizasse, o Eduardo também se empenhou muito para que hoje aquilo se tornasse uma realidade. Em discussão, em votação, também gostaria de parabenizar o grande João, a luta, o empreendedor, esse evento aí que já está na 24ª edição, um evento maravilhoso, que é um investimento que a prefeitura faz na cidade, junto com a Z23, com os pescadores, junto com o João, que está na presidência, traz diversos turistas para a nossa cidade, traz deputados estaduais, federais, que acabam sendo convidados por essa casa legislativa, pelo prefeito, acabam vindo aqui na cidade aproveitar o evento turístico, o evento gastronômico, acaba visitando e, consequentemente, o resultado de tudo isso são emendas parlamentares que os deputados acabam deixando por sentir a proximidade com os vereadores, a proximidade com o prefeito, acaba deixando emendas para a nossa cidade que, consequentemente, trazem benefício ao cidadão bertioguense. Então, gostaria de parabenizar, João, foi muito feliz. O vereador Pacífico liderou, embora todos os vereadores foi honrado também em poder entregar essa honraria para você, João, mas o Pacífico que liderou essa moção. Em reconhecimento, o Legislativo reconhece o seu trabalho, a sua seriedade, tanto na colônia quanto na colônia Z23, os pescadores, e quanto à excelente festa que você realiza, carrega esse piano, esse camarão nas costas, na realidade. Parabéns ao Pacífico e parabéns ao Camoranja também. E ao homenageado. Vocês chamar os homenageados aqui para João, aqui para frente. Sr. João. Em discussão e votação, aprovada então a moção. Boa noite a todos. Eu queria agradecer a Deus, primeiramente, pela minha vida e pela vida de toda a minha família que estão aqui. E eu não construí isso aqui sozinho. Quero parabenizar a minha esposa, que me acompanha já há quase 40 anos. Parabenizar meus filhos, que me ajudam muito na minha vida. E parabenizar vocês, vereadores, todos que fizeram essa homenagem para mim. É a primeira homenagem que recebo na vida, né? Então, fico meio nervoso para falar. Mas só quero agradecer a Deus por tudo. E agradecer vocês que fizeram essa bela homenagem para mim. Muito obrigado a todos. Thank you.
Vai ter moranga hoje? Estão todos convidados do plenário, comemos um camarão na moranga hoje lá, por conta do nosso amigo João, felicidade, primeiro título, então. Com a palavra, vereador Eduardo. Conselheiro vereador. Boa noite a todos, os vereadores tudo contentes. Pode ir lá sábado, domingo vai estar tudo comendo moranga. Precisa dar uma moção, senhor presidente. Os vereadores que esta subscrevem no uso de suas atribuições regimentais, vêm perante Vossa Excelência, ouvido do outro plenário, apresentar a seguinte moção. Com a missão de mostrar que existe um caminho diferente para os jovens de Bertioga, da oportunidade de se aprender um ofício, de aprender a construir e tocar instrumento musical de forma e de formar cidadão, foi com esse objetivo, no ano de 1993, nascia a Fundação 10 de Agosto. A Fundação 10 de Agosto é uma entidade civil de direito privado e sem fins lucrativos, que desenvolve projetos culturais que se destaca pelo papel social, proporcionando educação e qualidade profissional para a população de Bertioga. Os cursos são permeados de conceitos socioambientais com vista à formação de cidadãos responsáveis e éticos, o crescimento individual de nossos alunos com um melhor posicionamento, seja profissional, familiar ou social, é compromisso da Fundação 10 de Agosto, que tem em seu lema, abre aspas, uma entidade voltada para a edificação do ser humano. Esse caminho é trilhado através do oferecimento de cursos gratuitos, seja através da música, esportes e artes manuais para jovens e crianças, ou através de cursos profissionalizantes para jovens e adultos. Agosto é o mês em que a Fundação entra em festa pela comemoração do seu aniversário. E nesse ano, o evento teve um brilho especial, pois no último dia 11 de agosto, a entidade comemorou com um concerto musical denominado Canta Roberto, um evento realizado pelos alunos das oficinas de músicas da entidade em comemoração aos 24 anos da entidade. Desta maneira, esses vereadores encaminham a presente moção de parabenização para a Fundação 10 de Agosto em comemoração a esta data. Observados os preceitos regimentais, é solicitado o envio de ofício desta moção à Fundação 10 de Agosto, à Construtora Sobloco, à Sociedade Amigos da Riviera. Esta é a moção que vai devidamente subscritar. E só para registrar aqui, palavra de Deus, o Senhor está exaltado acima de todas as nações, e acima dos céus está a sua glória. Salmo 113, versículo 4. Quem oferece um trabalho social desse, que engrandece o ser humano, que ajuda no desenvolvimento das pessoas, tenho a certeza, alegra o coração de Deus. É assim como eu vejo o trabalho de todos aqueles hoje que participam da Fundação 10 de Agosto, do seu presidente, doutor Luiz Carlos, de todos os seus diretores, que fazem, dentro do cenário bertioguense, com que a Fundação 10 de Agosto tenha esse destaque a nível nacional. Um trabalho de se emocionar, um trabalho de se resgatar vidas, porque quando uma criança segura em suas mãos e pega apreço pelo esporte ou pela música, né, como disse agora, segura um instrumento, ela vai largar uma arma, ela vai largar as drogas e com certeza isto vai agradar o coração de Deus. Então é nesse sentido que hoje foi os vereadores que quiserem subscrever a presente moção e também participarem aqui, vou pedir para que a casa faça o registro, uma vez que o texto foi elaborado por mim e pelo vereador Ney, mas pelo trabalho relevante, as mais de 300 alunos hoje que já passaram pela Fundação e pelos diversos cursos lá oferecidos, fica à vontade aí os demais vereadores também fazerem parte como autores desta moção de parabenização para a Fundação 10 de Agosto. Senhor presidente. Em discussão, indicação dos vereadores. Moção. A moção dos vereadores. Com o vereador Capellini. Vereadores, parabéns pela lembrança. A Fundação 10 de Agosto ela faz um trabalho extremamente relevante em nossa cidade. É um trabalho exemplar que incentiva todos os adolescentes e crianças também, porque o trabalho é voltado para várias faixas etárias. Então, acho que eles são extremamente merecedores dessa moção de parabenização. Vereadora Valéria.
parabenizar e que esse projeto continue crescendo e que as nossas crianças possam cada vez mais aproveitar e daí saírem cidadãos com compromisso com nossa cidade, com o nosso município, enfim, com eles mesmos. Parabéns, um abraço. Vereador Pacífico. Quero parabenizar o vereador Eduardo. Realmente é um trabalho muito bonito e de longa data, né? A gente sabe da importância desse projeto, então gostaria de parabenizá-lo e acompanhá-lo. Carlos. Gostaria de parabenizar o vereador Eduardo e parabenizar também esse projeto que há tantos anos vem aí formando jovens em nossa cidade. Matheus. Se os vereadores permitirem, eu gostaria de acompanhar o trabalho e que a Fundação possa cada vez mais abrigar e acolher mais jovens, crianças, né, adolescentes, para que esse projeto tenda a acolher cada vez mais resultados positivos. Parabéns, os vereadores. Vereador Arnaldo. Parabéns à homenagem e gostaria de subscrever. Vereador Biró. Quero também parabenizar a entidade 10 de agosto e parabenizar o vereador. Em discussão, em votação, também foi um evento, tive a oportunidade de participar do concerto na Riviera, na PUT, estava lotado, na realidade, muita gente em pé, um evento maravilhoso, teve a presença do presidente, Dr. Luiz Carlos Pereira de Almeida, o qual foi homenageado, um evento maravilhoso, realmente a Fundação 10 de Agosto, os cursos, esse concerto, o treinamento das crianças, dos jovens, é de fundamental importância no crescimento dessa rapaziada lá da Riviera e da toda a Bertioga. Realmente foi um evento muito importante, qual tive a oportunidade de prestigiar e participar desse evento. Em discussão, em votação? Só para deixar registrado, senhor presidente, pedi para que o texto fosse reformulado, só para incluir o nome de todos os vereadores que subscreveram o trabalho. Em discussão, a colocação do vereador. Em votação, quem estiver de acordo com os contra. Aprovado, vereador. Obrigado. Aprovada a moção e a sua alteração. Com a palavra, vereador Pacífico. Eu só queria aqui deixar registrado um agradecimento ao secretário Rashid, que algumas indicações aí que nós estamos fazendo aqui dessa casa, ele tem pontualmente marcado o horário para que a gente vá até os locais. E hoje foi um dia que ele cumpriu, esteve lá com a gente andando. Eu fico muito feliz quando o secretário consegue atender a gente, porque sabe que a demanda que nós passamos através de uma indicação, na verdade, não é uma demanda nossa, é uma demanda da população. Então, como a gente também cobra daqueles que não nos atendem, eu acho justo agradecer àqueles que, para incentivá-los a continuar a fazendo, não para nós, mas sim para quem nós nos representamos. Então, fica aqui meu agradecimento ao secretário Rashid. Valéria. Faço das palavras do Pacífico minhas palavras, mas amanhã um vereador faz aniversário, que é o vereador Carlos, e eu queria deixar registrado aqui que essa casa tem, eu, por estar no segundo mandato, fico muito feliz de poder estar trabalhando com você, a gente já se conhece há mais de 20 anos, que seja muitos e muitos anos de câmara não digo, né, que eu não pretendo tanto, mas de amizade sincera. Tem o Rodrigo do Espírito Santo aí, tem a rapaziada que está vindo. Eu já estou tiazinha, eu vou pegar meu bonezinho, vou ficar no meu cantinho, mas que você seja muito feliz e que, independente das brigas que ocorram aqui dentro, que a política não interfira na parte pessoal. Porque eu briguei muito com o Toninho Rodrigues na gestão passada, quer dizer, briguei sozinha, né? E hoje o filho dele é meu melhor amigo. Então, seja muito feliz, que Deus te abençoe e te proteja, tá, vereador? Com a palavra, vereador Carlos. Obrigado à senhora, aos outros pares. Eu falo que eu me orgulho muito de ter aqui, não companheiros de câmara, mas amigos, que aqui nós debatemos, temos ideais diferentes, cada um com aquele seu segmento. E é muito importante a gente olhar aqui no plenário da câmara e ver que nós temos amigos aqui. Então, todos lutando em prol da nossa cidade. Amanhã 3.8, e desses 3.8, 18 vivendo aqui em Bertioga, uma cidade que eu adotei para viver com a minha família. E hoje vocês são a minha família. Obrigado. É isso aí, parabéns. Viva! Churrasco!
Vai ter churrasco, vereador? Vai ter churrasco pra galera? Todo mundo tá convidado então, pessoal? É camarão na moranga, é churrasco. Então, essa semana estamos com bastante evento. Gente, parabéns, vereador, para essa amanhã desse seu aniversário. E gostaria também de endossar as palavras do vereador Pacífico, quando ele fala, doutor Rashid, é uma característica dele, na realidade, prestigiar os vereadores, convidar e acompanhar e desenvolver o trabalho. Doutor Rashid já foi ex-prefeito dessa cidade, uma pessoa maravilhosa, e também fui honrado com essa situação dele chamar para poder prestigiar uma indicação nossa, ele atender prontamente e poder não medir esforços para poder viabilizar essa indicação. Então, foi muito feliz o Pacífico em poder também exaltar. Quando a pessoa faz certo, nós temos que falar. Quando a gente faz errado, a gente critica e pega no pé, que é a função do vereador também pegar e fiscalizar. Mas também, quando tem que enaltecer, tem que ser, como o vereador Pacífico falou, tem que ser registrado aqui no plenário mesmo. É isso aí. Com a palavra. Acabou, né? Vamos ler os projetos também. Projetos aqui. É tipo a inversão. Encerrado o expediente dos vereadores, passamos à ordem do dia. Pedido de tramitação de regime de urgência especial do projeto de lei 31 de 2017, que autoriza o Poder Executivo Municipal a abrir crédito adicional suplementar no orçamento no valor de R$ 18.571.131,25, de autoria do prefeito municipal. Em discussão, o pedido de regime de urgência especial em votação. Aquele senhor de acordo com isso, como se encontra, aprovado. Nos termos do regime interno, solicito parecer verbal da Comissão de Análise Jurídica e da Comissão de Orçamento e Finanças sobre a tramitação do projeto. Com a palavra, o vereador Eduardo, presidente da CAGE e membro da COF. Pela tramitação, presidente. Com a palavra, o vereador Arnaldo, vice-presidente da CAGE e presidente da COF. Pela tramitação. Com a palavra, o vereador Matheus, membro da CAGE. Pela tramitação, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Capellini, vice-presidente da COF. Pela tramitação. Em discussão, os pareceres verbais das comissões sobre a tramitação do projeto, em votação, aqueles que tiverem de acordo permanecem como se encontram, aprovado. Solicito a manifestação do plenário quanto à realização da leitura do referido projeto, artigo por artigo, e nas partes referentes às tabelas, seja realizada a leitura da ficha do valor ou o valor da justificativa. Em discussão e votação, aqueles que tiverem de acordo permaneçam como se encontram, aprovado. Solicito o primeiro secretário que proceda à leitura do referido projeto. Pede para a Valéria. Solicito a vereadora Guerreira a sentar aqui na primeira secretaria. Como tem bastante coisa, então nós vamos alternar aqui entre os vereadores, tem bastante trabalho aqui para ler. Então convido a vereadora Valéria para assumir a primeira secretaria. Pode ler, senhor presidente. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura do referido projeto, artigo por artigo e nas partes referentes às tabelas, conforme aprovado pelo plenário. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a abrir crédito adicional suplementar no orçamento no valor de R$ 18.571.131,25, destinados às dotações orçamentárias seguintes. Ficha 2, R$ 623.636,97. Ficha 34, R$ 212.000. Ficha 36, R$ 174.000. Ficha 39, R$ 934.000. Ficha 78, R$ 275.000. Ficha 98, R$ 8.000. Ficha 101, R$ 500.000. Ficha 102, R$ 7.000.
Ficha 142, 83 mil. Ficha 143, 107 mil. Ficha 145, 346 mil. Ficha 147, 33 mil. Ficha 148, 53 mil. Ficha 152, 31 mil. Ficha 154, 326 mil. Ficha 156, 20 mil. Ficha 157, 78 mil. Ficha 165, R$1.789.93,14. Ficha 167, 230 mil. Ficha 168, 480 mil. Ficha 169, 70 mil. Ficha 187, 830 mil. Ficha 189, 60 mil. Ficha 190, 175 mil. Ficha 192, 25 mil. Ficha 198, 177 mil. Ficha 210, 4 mil. Ficha 212, 660 mil. Ficha 220, 707 mil. Ficha 223, 268 mil. Ficha 224, 27 mil. Ficha 261, 474 mil. Ficha 364, 371 mil. Ficha 372, 10 mil. Ficha 398, 19 mil. Ficha 401, 80 mil. Ficha 406, 11.600. Ficha 411, 15 mil. Ficha 422, 329 mil. Ficha 452, 1.745 mil. Ficha 488, 650 mil. Ficha 492, 155 mil. Ficha 493, 135 mil. Ficha 494, R$496.482,67. Ficha 497, 30 mil. Ficha 505, 617 mil. Ficha 570, 11 mil. Ficha 591, R$1.218. Ficha 605, R$1.472. Ficha 632, mil, né? Mil. 632, 759 mil. 645, 150 mil. Ficha 649, R$269.818,47. 672, ficha 672, 327 mil. Ficha 673, 3 mil. Ficha 699, 367 mil. Ficha 700, 19 mil. Ficha 706, 24 mil. Total, R$18.571.131,25. Tem que votar. Tem que votar. Alô. Em discussão, artigo 1º, em votação. Aqueles chefes de coisas permaneçam como se encontram. Aprovado. Artigo 2º. As despesas com abertura de crédito adicional suplementar que trata o artigo 1º dessa lei serão cobertas com recursos oriundos da anulação parcial total das seguintes dotações orçamentárias. Ficha 1, 5 mil. 3, 24 mil. 4, 55 mil. 6, ficha 6, 109 mil. Ficha 7, 185 mil. Ficha 8, 5 mil. Ficha 11, 7 mil. Ficha 13, mil reais. Ficha 18, 5 mil. 19, 5 mil. 20, 15 mil. 21, 5 mil. 22, 17.344. Ficha 23, 1.000. 26, 10 mil. Ficha 31, 2.500. Ficha 32, 2.500. Ficha 33, 5 mil. Ficha 37, 10 mil. Ficha 38, 5 mil. Ficha 40, 93 mil. Ficha 41, 113 mil. Ficha 43, 78 mil. Ficha 44, 145 mil. Ficha 45, 115 mil. Ficha 46, 18 mil. Ficha 50, 9 mil. Ficha 55, 30 mil. Ficha 56, 30 mil. Ficha 57, 39 mil. 58, 50 mil. 60 mil. 64, 2.867 mil. Ficha 70, 140 mil. Ficha 71, 70 mil. Ficha 72 mil reais. Ficha 73, 50 mil. Ficha 74, 10 mil. Ficha 75, 14 mil. Ficha 76, 5 mil. 775 mil. 79, 60 mil. 80, 80 mil. Ficha 82, 198 mil. Ficha 83, 78 mil. Ficha 84, 100 mil. Ficha 85, 6 mil. Ficha 89, 5 mil. Ficha 90, 10 mil. Ficha 96, 5 mil. Ficha 97, 8.500. Ficha 99, 2 mil. Ficha 117 mil reais. 118 mil. 119, 5 mil reais, 120 mil reais, 121 mil reais, 122 mil reais, 123, 5 mil reais,
125, 145 mil, 126, 195 mil, 128, 68 mil, 129, 36 mil, 130, 30 mil, 139, 14 mil, 140, 48 mil, 141, 5 mil, 149, 15 mil, 150, 5 mil, 151, 999 mil, 979 reais, 153, 4.021 reais, 159, 10 mil reais, 161, 50 mil, 164, 5 mil, 166, 5 mil, 170, 90 mil, 171, 15 mil, 174, 10 mil, 176, 200 mil, 177, 84 mil, 178, 101 mil, 220 reais, 183, 5 mil, 186, 5 mil. Ficha 188, 5 mil, 193, 20 mil, 199 mil, 200, ficha 200, 499 mil, 202, 10 mil, 203, 30 mil, 204, 5 mil, 205, 5 mil, 206, 27 mil, 962 reais, 08 centavos, 208, 5 mil, ficha 209, 2 milhões, 320 mil, ficha 211, 170 mil, ficha 203, 73 mil, 214, 9 mil, 217 150 mil, 222, 852 mil, 506 reais, 76 centavos, 225, 340 mil, 226, 40 mil, 227, 60 mil, 805 reais, 60 centavos, 229, 21 mil, 230, 18 mil, 228 reais, 33 centavos, 231, 5 mil reais, 232, 5 mil reais, 234, 150 mil, 235, 10 mil, 236, 20 mil, 237, 5 mil, 238, 11 mil reais, 239, 28 mil, 370, 37 centavos, 240, 5 mil, 241, 5 mil, 242, 5 mil, 243, 5 mil, 244, 5 mil, 260, 5 mil, 262, 10 mil, 263, 125 mil, 265, 125 mil, 266, 50 mil, 267, 10 mil, 276, 4.500, 277, 2 mil, 278, 8 mil, 279, 10 mil, 280, 10 mil, 287, 2 mil, 288, 2 mil, 289, 6 mil, 293, 5 mil, 294, 22 mil, 297, 5 mil, 298, 15 mil, 299, 5 mil, 305 mil, 301, 5 mil, 306, 15 mil, 335 mil, 316, 2 mil. Carlos, meu amigo. 317, 6 mil, 321 mil, mil reais, 322 mil reais, 323, 3 mil reais, 327, 5 mil reais, 328, 20 mil reais, 329, 3 mil reais, 330, 7 mil reais, 331, 40 mil reais, 332, 5 mil reais, 333, 5 mil reais, 344 mil reais, 345 mil reais, 346, 3 mil reais, 355 mil reais, 356, 2 mil reais, 357, 2 mil reais, 358, 3 mil reais, 362, 5 mil reais, 363, 5 mil reais, 365, 144 mil, 366, 70 mil, 368, 64 mil, 369, 23 mil, 376, 3 mil, 381, 5 mil, 382, 2 mil, 383, 5 mil, 384, 2 mil, 385 mil, 386, 10 mil, 387, 10 mil, 388, 50 mil, 389, 10 mil, 390, 3 mil, 391 mil reais, 392 mil reais, 393 mil reais, 394 mil reais, 395, 10 mil reais, 396, 15 mil reais, 397, 10 mil reais, 407, 40 mil reais, 409, 20 mil reais, 410, 10 mil reais, 413, 15 mil reais, 415 mil reais, 416 mil reais, 417 mil reais, 418 mil reais, 420 mil reais, 421 5 mil reais, 424, 800 reais, 426, 204 mil, 427, 49 mil, 428, 18 mil, 429, 14 mil, 433 mil reais. Ficha, 434 mil reais, 435, 10 mil reais, 437, 2 mil, 438 mil, 439, 6 mil, 440 mil, 446, 4 mil, 447, 2 mil, 448, 2 mil, 449, 2 mil, 450 mil, 451, 5 mil, 453, 156 mil, 454, 40 mil, 456, 230 mil, 457, 34 mil, 459, 6 mil, 462, 50 mil, 465, 60 mil, 468, 2 mil, 469 mil, 470 reais,
570.000, 475.000, 475.5.000, 476.000, 478.000, 519.000, 540.000, 510.000, 515.000, 520.000, 525.000, 525.000, 530.000, 534.000, 535.000, 537.000, 538.000, 539.000, 540.000, 535.000, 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 535.
Essa presidência informa que neste momento iniciaremos os procedimentos relativos à primeira discussão do projeto de lei 18 de 2017, que dispõe sobre o parcelamento de débito do município de Bertioga com o regime próprio de previdência social, RPPS, gerido pelo Instituto de Previdência Social dos Servidores Públicos do município de Bertioga, Bertiprev. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura do parecer exarado em conjunto pela Comissão de Orçamento, Finanças, com a Comissão de Análise Jurídica. O ilustre prefeito municipal engenheiro Caio Arias Mateus apresenta para discussão e votação projeto de lei registrado sobre o número 18/2017 com a ementa seguinte. Dispõe sobre o parcelamento de débito do município de Bertioga com seu regime próprio de previdência social RPPS gerido pelo Instituto de Previdência Social dos Servidores Públicos do município de Bertioga, Bertiprev. A proposta vem devidamente acompanhada de mensagens explicativas, onde constam as razões que motivam a sua apresentação. A Constituição Federal atribui competência ao município para legislar sobre assuntos de sua competência. Artigo 30, inciso 1º. A proposta visa regulamentar a forma como o município irá pagar dívida que possui com a previdência própria. A propositura viabiliza o parcelamento com a devida correção e demais desdobramentos próprios do atraso, permitindo assim o retorno à regularidade das contribuições devidas. Por fim, a proposta trata também da eventual consequência do atraso do pagamento do parcelamento, definindo as devidas sanções. Assim, do ponto de vista técnico-jurídico e legal, e também sob o aspecto financeiro e orçamentário, a proposta com a ementa apresentada pode tramitar, cabendo ao douto plenário avaliar de sua conveniência e oportunidade. Em discussão e parecer, em votação, aqueles que tiverem de acordo permaneçam como se encontram, aprovado. Artigo 1º. Fica. Solicito ao primeiro secretário que leia o projeto artigo por artigo. Artigo 1º. Fica autorizado o parcelamento do débito oriundo da ausência dos pagamentos do aporte instituído pela Lei Complementar número 119, de 30 de dezembro de 2015, referente à cobertura do déficit atuarial previsto para o exercício 2016 no valor de R$ 3.392.715,11. Vencido em 31 de 12 de 2016 e devido pela Prefeitura do município de Bertioga, na qualidade de órgão patronal ao regime próprio de Previdência Social, RPPS, regido pelo Instituto de Previdência Social dos Servidores Públicos do município de Bertioga, Bertiprev, em até 60 prestações mensais iguais e sucessivas, no termo do artigo 5º, na portaria do MPS número 402/2018, na redação das portarias MPS número 21/2013 e número 307/2013. Em discussão, o artigo 1º, em votação, aqueles que estiverem de acordo com os que se encontram, aprovado. Artigo 2º. Para apuração do montante devido, o valor original será atualizado pelo Índice Nacional de Preços ao Consumidor, amplo, IPGCA/IBGE, acrescidos de juros simples de 1% ao mês e multa de 2% acumulados desde a data de vencimento até a data da assinatura do termo de acordo de parcelamento, com a observância do parágrafo 4º do artigo 5º da portaria MPS 402/2008, na redação das portarias MPS número 21/2013 e 307/2013. Parágrafo 1º. A primeira prestação vencerá no último dia útil do mês subsequente ao da assinatura do acordo de parcelamento. Parágrafo 2º. As prestações vincendas serão atualizadas mensalmente pelo Índice Nacional de Preços ao Consumidor, amplo, IP,
IPCA/IBGE, acrescidos de juros simples de 0,5% ao mês, acumulado desde a data da consolidação do montante, devido no termo de acordo de parcelamento até o mês do pagamento. Parágrafo 3º. As prestações vencidas serão atualizadas mensalmente pelo Índice Nacional de Preço ao Consumidor Amplo, IPCA/IBGE, acrescidos de juros simples de 1% ao mês, multa de 2% acumulados desde a data do vencimento das prestações até o mês do efetivo pagamento. Em discussão, artigo 2º. Em votação. Aqueles que estiverem de acordo, pelo menos como se encontram, aprovado. Artigo 3º. Na hipótese de atraso de 3 meses consecutivos ou 6 meses intercalados das parcelas devidas pelo município, a dívida deverá ser apurada e confessada para pagamento parcelado em moeda corrente, conforme as regras definidas pelos órgãos reguladores e mediante a edição de lei municipal específica, assegurada aplicação de índice oficial de atualização de taxa de juros com a incidência mensal nos termos do artigo 2º do parágrafo 3º desta lei. Parágrafo único. Não adotadas as providências de que trata o caput deste artigo, o Bertprev fica autorizado a constituir o crédito e inscrever a dívida para a cobrança junto ao município. Em discussão, artigo 3º. Em votação, aqueles que estiverem de acordo permaneçam como se encontram, aprovado. Artigo 4º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Em discussão, artigo 4º. Em votação, aqueles que estiverem de acordo permaneçam como se encontram, aprovado. Declaro, portanto, aprovado em primeira discussão, sem emenda, o projeto de lei 18 de 2017, que dispõe sobre o parcelamento de débitos do município de Bertioga com o regime próprio de Previdência Social, RPPS, gerido pelo Instituto de Previdência Social dos Servidores Públicos do município de Bertioga, Bertprev, de autoria do senhor prefeito. Contas municipais referente ao exercício 2013. Esta presidência informa que neste momento iniciaremos os procedimentos relativos à votação das contas municipais referente ao exercício 2013, sendo o prefeito responsável o senhor José Mauro Dedé Morlandini. Para melhor entendimento dos procedimentos, essa presidência faz o seguinte esclarecimento aos senhores vereadores e ao público geral. O Tribunal de Contas do Estado de São Paulo emitiu parecer desfavorável às contas municipais do exercício 2013. A decisão do Tribunal de Contas somente deixará de prevalecer por decisão contrária de 2/3, ou seja, 6 dos vereadores da Câmara Municipal, nos termos do parágrafo 2º do artigo 31º da Constituição Federal. O processo de contas de 2013, protocolado nesta Casa de Leis em 21/12/2016, tem o prazo legal de 180 dias para votação em plenário, prazo esse que se expira no próximo dia 21 deste mês de agosto, já se considerando os períodos de recesso. Após o envio do parecer do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, os senhores vereadores, foi oficializado ao senhor Mauro Orlandini, responsável pelas contas do exercício, e foi aberto o prazo para apresentação da defesa, a qual foi encaminhada tempestivamente aos senhores vereadores e, após esses procedimentos regimentais, o processo foi encaminhado às comissões permanentes para manifestação. As comissões permanentes de Orçamento e Finanças e Análise Jurídica, COFICAGE, apresentaram pareceres distintos, um concordando com a manifestação do Tribunal de Contas, opinando pela rejeição das contas, e o outro discordando do parecer do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, opinando pela aprovação das contas de 2013, ambos contendo a mesma quantidade de subscritores. Será realizado, então, a leitura da defesa apresentada pelo prefeito de exercício de 2013,
e após, uma vez que os pareceres têm o mesmo número de assinaturas, será realizado a leitura dos dois pareceres exarados pelos membros das comissões permanentes dessa Casa. O procedimento de votação observará os termos do artigo 206, do parágrafo 3º, inciso 1º, do Regimento Interno, sendo a votação realizada de forma nominal, vereador a vereador, que ao votar deverá emitir o seu parecer, esclarecendo qual dos pareceres se refere. Se pelo parecer em concordância com o Tribunal de Contas, que rejeita as contas de 2013, ou pelo parecer que discorda da manifestação do Tribunal aprovada e aprova as contas de 2013. Devemos esclarecer novamente que, conforme previsto no artigo 3º do parágrafo 1º do artigo 51, que o artigo 231 e ainda o inciso 3º do artigo 240, todos do Regimento Interno. O parecer do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo somente deixará de prevalecer caso a maioria qualificada dos membros da Câmara Municipal de Bertioga, ou seja, 6 ou mais votos, votem favoravelmente ao parecer das comissões que opina pela aprovação das contas municipais de 2013. O presidente votará na presente questão conforme disposto do artigo 2º do artigo 27º da Lei Orgânica do Município. No sentido de agilizar a leitura, consulto o doutor plenário quanto à realização da leitura da defesa pelo vereador Ticianelli, Carlos Ticianelli. E dos pareceres... Em votação, aqueles que estiverem de acordo, pelo menos como se encontram, aprovado. Solicito o vereador Carlos Sanelli que proceda à leitura da defesa apresentada pelo prefeito José Mauro de Demor Landini sobre o parecer prévio do Tribunal de Contas acerca das contas municipais de 2013. José Mauro Dedê Morlandini, brasileiro, casado, arquiteto, portador da cédula de identidade número 62868000/17, inscrito perante o CPF sob o número 745379038882, com domicílio na rua Luiz Pereira de Campos 901, Vila Itapanhaú, Bertioga, São Paulo, CEP 11.250.000. Vem respeitosamente perante Vossa Excelência, nos termos do artigo 229 do regimento desta Casa, apresentar defesa. O que faz consoante o arrazoado que segue. Síntese. A Câmara Municipal de Bertioga percebeu que o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, o processo de prestação de contas da Prefeitura Municipal relativo ao ano de 2013. Da análise do processo, nota-se a existência de parecer desfavorável oriundo daquela Corte de Contas, devido à alegação da insuficiência e aplicação de recursos do ensino do Fundeb, além do pagamento de precatórios em montante considerado insuficiente por aquele tribunal. Devidamente autuado e peticionante recebeu o ofício em epígrafe para defender-se quanto ao alegado. Antes de ingressar ao cerne da presente defesa, é importante destacar que as contas referentes ao ano de 2012 da Prefeitura foram aprovadas por esta Casa Legislativa e os pontos de destaque são basicamente os mesmos de então. Nessas contas de 2013, verifica-se que o defendente redobrou seus esforços para buscar a melhoria das questões justiçadas, o que resultou, mesmo diante de mais glosas e desconsiderações de item por parte do TCE, na melhoria dos índices apontados pelo TCE de forma considerável, refletindo-se na qualidade de ensino, saúde e satisfação. Esclarece-se que percentual destinado à educação geral, 25%, possui base legal e a sua fixação pelo legislador teve como base prática originária fundamental a necessidade de melhoria na qualidade da educação pública do nosso país.
Feitas essas breves discreções, passemos às razões que levaram esta casa e seus membros a rejeitar o parecer apresentado. Das razões para a rejeição do parecer. Ao assumir o governo municipal no início de 2009, deparei-me com o IDEB das Escolas Públicas Municipais de Ensino Fundamental em 4.4, num quantum de 0 a 10, sendo o mais baixo entre todas as cidades da região metropolitana da Baixada Santista e adjacências, mesmo com todos os projetos desenvolvidos até o fim da gestão anterior. Diante do quadro que se apresentava, a administração pública municipal teria que intervir imediatamente, apresentando uma política educacional capaz de oferecer uma educação eficaz, eficiente e efetiva. Foi então que o governo municipal fez uma escolha, optou pelo resgate da cidadania através do investimento na educação integral das nossas crianças. Nesse intuito, o projeto Educando para a Cidadania, da CCB, vencedor do concurso de projetos 01/2009, integrando posteriormente o termo de parceria, educação integral, através do quadro Grandes Projetos, Nasce Ecoterapia, Aconchego e Educando. Este último oferecendo mais de 37 atividades esportivas, educacionais, culturais e recreativas. O termo de parceria celebrado com a Associação Civil Cidadania Brasil, a CCB, visa a obtenção de apoio à execução de projetos de gestão e implantação de política pública educacional. A proposta apresentada pela parceria privada e aprovada pela municipalidade, através da comissão julgadora do concurso de projetos, regularmente constituída, contempla a educação inclusiva, desenvolvida pelos subprojetos Nasce, Núcleo de Apoio à Criança Especial, Ecoterapia e a Educação para a Cidadania, desenvolvida através dos subprojetos Aconchego e Educando para a Cidadania, os quais o coaduam com as disposições de legislação pátria e trazem inegável benefício ao público-alvo, qual seja os alunos da rede municipal de ensino. O subprojeto Nasce tem como proposta a implantação de política pública educacional inclusiva para as redes municipais de ensino. As ações são realizadas por uma equipe multiprofissional ou multidisciplinar, formada por professores, psicólogos, psicoterapeutas, fisioterapeutas e assistentes sociais. Os atendimentos e aulas são realizados na sede do Nasce, proporcionando aprendizagem a todos os alunos, pacientes com deficiência, transtornos globais e desenvolvimento e altas habilidades, superdotação. O Nasce promove aos alunos com necessidades especiais domínio e independência, melhorias nas suas possibilidades de inclusão e desenvolvimento de habilidade para que avancem na aprendizagem. Ainda no tocante à educação inclusiva, a parceria também desenvolve a Superprojeto Ecoterapia, que se trata de atividade que requer atendimento especializado, realizado por equipe altamente qualificada, vez que trabalha com pessoas portadoras de diferentes deficiências físicas, tais como encefalopatia, paralisia cerebral, acidente vascular encefálico, derrame, síndrome de Down, autismo, deficiência visual, esclerose múltipla, problemas ortopédicos, entre outros. Tais atividades colaboram na inclusão educacional e na reabilitação motora global e reintegração social do aluno participante, bem como para que ele tenha melhorias no rendimento escolar. Dentre os profissionais envolvidos estão fisioterapeutas, psicólogos, fonoaudiólogos, pedagogos e terapeuta ocupacional. No turismo, tema integrado aos projetos pedagógicos das unidades escolares, o objeto é ampliar a formação dos alunos quanto à importância dos patrimônios naturais e culturais da cidade, como fonte de pesquisa e estudo por meio de visitas e aprofundamento do conhecimento da história local. Quanto à educação para a cidadania, a parceria desenvolve dois subprojetos, quais sejam Aconchego e Educando para a Cidadania, ambos de cunho educacional. O subprojeto denominado Aconchego abrange toda a rede municipal de ensino e atende cerca de 4 mil alunos. Sua finalidade é colaborar na melhoria da alfabetização das crianças com deficiência de leitura e escrita, sendo que cada escola municipal conta com monitor, todos com formação pedagógica.
e treinamento adequado para exercer as funções necessárias, oferecendo aos alunos aulas de reforço escolar e noções de cidadania. Atende aos alunos com necessidades especiais, tanto na mobilidade quanto no acompanhamento individual em sala de aula e em sala de atendimento especializado, garantindo os direitos de aprendizagem. Atende também aos alunos da rede municipal de ensino da inclusão digital, nos laboratórios de informática. Já o projeto Musicando, desenvolvido nas unidades escolares, não só amplia o repertório cultural dos alunos, como também desenvolve a criatividade e a sensibilidade, construindo para a formação integral dos alunos, pois auxilia no desenvolvimento motor, desenvolve habilidade lógica, matemática, verbal e beneficia a autoestima do aluno, além de música, por lei está previsto no currículo da educação básica. O subprojeto Educando para a Cidadania tem como objetivo propiciar ao aluno beneficiado um ambiente construtivo e participativo dentro e fora dos muros da escola, através da cultura do esporte, que são instrumentos de transformação social, de formação educacional e de caráter, contribuindo com a melhoria dos rendimentos escolares e no combate à evasão, dentre outros benefícios. O projeto de dança atende aos alunos da rede municipal de ensino, tendo como objetivo, além do específico que é a arte de mexer com o corpo através de uma cadência de movimentos e ritmos, dessa maneira a dança também contribui para que os alunos desenvolvam com harmonia aspecto de coordenação motora e psicomotricidade. Integração social e aumento da autoestima, contribuindo para a formação integral dos educandos. As ações esportivas nas diversas modalidades desenvolvem os alunos conhecimento do si mesmo e o sentimento de confiança em sua capacidade afetivas, físicas, cognitivas, éticas, de interrelacionamento pessoal e de inserção social, valorizando, adotando hábitos saudáveis com o dos aspectos básicos da qualidade de vida. O projeto de arte, além de todos os objetivos específicos da área, contribui também com os objetivos propostos nos PCNs-S, Parâmetros Curriculares Nacionais. A educação em arte propicia o desenvolvimento do pensamento artístico e da percepção estética, que caracterizam o modo próprio de ordenar e dar sentido à experiência humana. O aluno desenvolve suas sensibilidades, percepção e imaginação, tanto na realização, formas artísticas, quanto na ação de apreciar, conhecer as formas produzidas por ele e pelos colegas. Pela natureza e as diferentes culturas, bem como influenciar nas habilidades para a produção de textos, assim como o desenvolvimento de estratégias pessoais nas resoluções dos problemas. PCN 1997, P.15. O projeto Educando, contendo os subprojetos Musicando, Artes, Orquestra, Esporte, Idiomas e Dança, faz mais de 5 mil atendimentos mensais. Além desses, são objetivos de subprojeto auxílio à escola na formação integral do aluno cidadão, fortalecimento da relação entre a escola, a família e a comunidade, a inclusão social das crianças em situação de risco. Trata-se do chamado contraturno escolar, cujo objetivo principal é a complementação dos estudos, que ocasiona visíveis melhoras no aproveitamento dos alunos. Ainda projeto Casa do Educador. É um espaço promovido pela Secretaria de Educação, que oferece práticas pedagógicas através de cursos, palestras, entre outros serviços, que visam o aprimoramento dos funcionários da educação para que possam sempre prestar os seus serviços de maneira eficiente, moderna e atual. O estudo de idiomas oferece ganhos cognitivos, desenvolvendo atenção, antecipação de consciências metalinguísticas, contribuindo para o pensamento cognitivo e em cálculo. A orquestra trata a música como arte e atende alunos da rede no ensino de instrumentos que não podem ser disponibilizados nas escolas, pianos e etc. A parceria com a CCB foi realizada com o objetivo de implementar a política educacional pública de modo a oportunizar uma formação holística aos alunos da rede municipal de ensino.
Para que pudesse efetivar todas as ações, foi necessário implantar centros de atendimento em vários bairros, pois os espaços existentes nas escolas da rede municipal não possuem espaços. Senhor presidente, queria que o senhor convocasse o vereador Pacífico para dar continuidade à leitura. Gostaria de convocar o vereador Pacífico para assumir a primeira secretaria e continuar, dar continuidade a defesa prévia do prefeito Mauro Landini. Obrigado, senhor presidente. Neste momento, diferenciamos a educação integral de educação em tempo integral. Essa se resume na ampliação da jornada escolar, com duração diária de no mínimo 7 horas, conforme previsto na LDB número 9394/96, enquanto aquela se propõe à formação e ao desenvolvimento humano, em seu aspecto mais amplo possível, ofertando uma formação para o ser humano e não somente para o aluno. Trabalhar a educação integral significa conciliar os conteúdos didáticos com outros aspectos da vida. O peticionante, além de respeitar rigorosamente o que estabelece a legislação vigente para investimentos mínimos na manutenção e no desenvolvimento do ensino, no exercício de 2013, com a totalização de R$ 41.308.522,98, perfazendo-se o índice de 25,27% de uma receita de impostos e transferências constitucionais de R$ 167.381,63, destacou para o custeio da área de ensino no exercício em questão, mais uma enorme quantidade de investimentos na chamada função educação, pré-definida no plano de contas públicas fixado pela lei número 4.320 de 64. Outro ponto alegado infundadamente pelo Tribunal de Contas refere-se à suposta não comprovação de utilização de saldo do Fundeb no montante de R$ 198.923,09, deixando para aplicação no primeiro trimestre de 2014 em razão de não abertura de conta bancária específica. Ora, trata-se de mera especulação. Isso porque, quando a apresentação de defesa na Corte de Contas, foram anexados os empenhos de pagamento de tal saldo, que comprovaram a aplicação no valor total de R$ 199.029,58. Assim, verificou-se que a Prefeitura cumpriu exatamente o que preceitua a Lei Federal 11.494, de 2007, em seu artigo 21º, havendo aplicação de 100% dos recursos do Fundeb. Desse modo, de acordo com os dados contábeis, segue a verdadeira aplicação do ensino da Prefeitura Municipal de Bertioga no exercício de 2013. Dessa forma, feita a correção da glosa, conclui-se que o município de Bertioga aplicou no ensino 25,27% das receitas próprias, assim como de 100% dos recursos do Fundeb, cumprindo assim as normas constitucionais pertinentes à matéria, não havendo motivação para a rejeição das mesmas por essa Casa de Leis. Não é concebível, portanto, considerar que teria havido falta da aplicação dos recursos na área do ensino público. O que houve foi uma glosa de despesas perfeitamente enquadradas na legislação vigente, mesmo porque o total de investimentos enquadrados no conceito da MDE, informado acima, em termos per capita, resultou na aplicação do valor individualizado por aluno superior ao valor estabelecido pelo Fundeb, Fundo de Desenvolvimento da Educação Básica e da Valorização do Magistério no Estado de São Paulo. Em outras palavras, do ponto de vista das despesas enquadradas por lei, como de custeio do ensino público, a Prefeitura de Bertioga superou o valor aluno do Estado de São Paulo. Nota-se, aliás, que no ano de 2012 para 2013, houve nítido aumento na destinação de mais recursos à área da educação. Exercício 2012, aplicação de R$ 36.432.974,38. Em 2013, R$ 41.308.522,98. A destinação efetiva superou os limites estabelecidos por lei. Está se tornando uma rotina na atual administração municipal de Bertioga. Fato comprovado no curso dos primeiros 4 anos de 2009-2012. O próprio valor de investimento obrigatório no ensino público, à razão de 25% das receitas de impostos e transferências constitucionais, já é maior no município de Bertioga na comparação com o valor aluno estabelecido pelo Fundeb, porque as chamadas receitas próprias deste município são bem mais expressivas do que em outras localidades.
Na maioria dos municípios brasileiros, os valores aplicados na educação praticamente se resumem às chamadas transferências correntes, em especial o Fundo de Participação dos Municípios, pois não há tradição nestas localidades na arrecadação do IPTU, principalmente face aos custos do solo ser bem menos expressivo do que nas cidades de natureza litorânea, como é o nosso caso. A Prefeitura de Bertioga conseguiu em 2013 superar o limite legal de 25%, ficando em discussão apenas as glosas de parte de serviços executados, não pelo caráter de contratação dos mesmos, mas tão somente pela visão técnica do seu enquadramento no rol genérico de enquadramento de serviços vinculados ao ensino, nos termos indicativos do que foi estabelecido pelo artigo 70 da Lei de Diretrizes de Base da Educação LDB. O fato real e absoluto desta análise é o resultado final deste processo de educação, ou seja, o inquestionável avanço no IDEB, o Índice de Desenvolvimento de Educação Básica, que saltou de 4,7 em 2009 para 5,4 em 2013, superando novamente a meta de 5,0. Portanto, verifica-se que o projeto de gestão e implantação de política pública educacional desenvolvida por vínculo de cooperação entre a municipalidade e a parceria privada inclui-se perfeitamente nas disposições da Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional no seu artigo 70. O artigo 70 considerar-se-ão como de manutenção e desenvolvimento do ensino de despesas realizadas com vistas à consecução de objetos e objetivos básicos das instituições educacionais de todos os níveis, compreendendo as que se destinam a, inciso 1º, remuneração e aperfeiçoamento do pessoal docente de demais profissionais de educação. 2º, aquisição, manutenção, construção e conservação de instalações e equipamentos necessários ao ensino. 3º, uso e manutenção de bens e serviços vinculados ao ensino. 4º, levantamento estatístico, estudos e pesquisas visando principiante ao aprimoramento da qualidade e a expansão do ensino Grifo Nós. 5º, realização de atividades meio necessárias ao funcionamento do sistema de ensino. 6º, concessão de bolsas do estudo e a alunos e escolas públicas e privadas. 7º, amortização e custeio de operações de crédito destinadas a atender o disposto nos incisos deste artigo. 8º, aquisição de material didático escolar e manutenção de programas de transporte escolar. Referido artigo é o chamado exemplificativo, caso no qual o legislador elege alguns exemplos do que está sendo protegido na lei, deixando a cargo do leitor completar o rol com opções similares. O legislador oferece os parâmetros, as balizas, os exemplos e completam-se as lacunas. Por sua vez, no artigo de número 71, determina a expressante quais são as despesas que não se caracterizam como de manutenção e desenvolvimento do ensino, ou seja, trata-se de um artigo taxativo. Não constituirão despesas de manutenção e desenvolvimento do ensino aquelas realizadas com pesquisa, quando não vinculadas às instituições de ensino ou quando efetiva fora do sistema de ensino que não vise ao aprimoramento da qualidade ou à sua expansão. A subvenção, 2º, a subvenção e a instituições públicas ou privadas de caráter assistencial, desportivo ou cultural. 3º, formação de quadros especiais para a administração pública, sejam militares ou civis, inclusive diplomáticos. 4º, programas suplementares de alimentação, assistência médica, odontológica, farmacêutica, psicológica e outras formas de assistência social. 5º, obras de infraestrutura, ainda que realizadas para beneficiar diretamente ou indiretamente a rede escolar. 6º, pessoal docente e demais trabalhadores da educação, quando em desvio de função ou em atividade alheia à manutenção e desenvolvimento do ensino. A Prefeitura de Bertioga, nas despesas contratadas para o ensino público em 2013, não conclui nenhum tipo de dispêndio textualmente proibido nos 6 incisos desse artigo, de modo que não pode ser punida por analogia. Neste caso, o legislador quis expressar tacitamente limitar a extensão da norma, restringindo aquelas leis, casos e somente a eles. Importante ressaltar a aprovação do Conselho Municipal de Educação em 2009, do projeto vencedor e do plano de trabalho apresentado pela entidade parceira, o CIP e a CCB, para execução das ações propostas. Já desde 2009 e nos anos seguintes, a comissão de avaliação do termo de parceria composta por membros do Executivo, da OCIP e também do CME,
deliberaram pela aprovação dos serviços executados pela continuidade do projeto. Além do resgate da autoestima dos cidadãos, almeja pelo governo, da satisfação dos pais e responsáveis pelas crianças, da alegria no olhar de cada aluno participante dos projetos alcançados, o objetivo. Tivemos retorno célere do que era esperado a médio prazo em relação à melhora nos índices da educação. Assim, o município de Bertioga foi um dos pioneiros a levantar a bandeira da educação integral, oportunizando aos alunos da rede municipal de ensino opções de educação, lazer, esporte e cultura, combatendo assim um alto e muito alto índice de vulnerabilidade social de 40% sobre a população total do município. Verifica-se que, além dos efetivos gastos na educação terem sido superiores a muitos, o percentil legal, o que quer, se já autoriza que se seja relevada a questão do percentual do Fundeb, que inclusive apresentou diferença de pouco mais de 1% e as despesas relacionadas ao termo da parceria firmado com a Associação Cidadania Brasil, não se enquadram em nenhuma das restrições impostas pelo artigo de número 71, razão pela qual revestem-se totalmente de caráter educacional, devendo ser consideradas no percentual a ser aplicado na educação. Outro ponto considerado como mácula às presentes contas foi o pagamento de precatórios em valor considerado inferior pelo Tribunal de Contas do Estado de São Paulo ao que seria devido no exercício. Em verdade, como se verifica nos esclarecimentos acostados, os precatórios de valores de R$ 374.314.010 e o de R$ 36.711.014 não foram pagos devido a uma suspensão judicial, porém foram posteriormente quitados conforme informação exarada pela própria fiscalização. Desse modo, a matéria deve ser considerada regular, a uma, pois a falta de pagamento não foi injustificada, e a outra, porque os precatórios foram quitados pela Prefeitura, ainda que em março de 2014, o que demonstra a total boa-fé do administrador. Cumpre dessa oportunidade trazer à colação parte do diagnóstico da situação dos precatórios em São Paulo, entregue pela ministra Eliana Calmon e ao desembargador Ivan Sartori, presidente do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. Aqui, ó, essa portaria, ela é tudo? Portaria, né? Tá, né? Portaria número 10 de 24 de fevereiro de 2012 e portaria número 11 de 27 de fevereiro de 2012 da Justiça Corregedora Nacional de Justiça Precatórios, Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. Período de 5 de março de 2012 a 9 de março de 2012. 1. Introdução. Atendendo à solicitação do excelentíssimo senhor presidente do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, o desembargador Ivan Ricardo Garizio Sartori e a Corregedoria Nacional de Justiça, no sentido de buscar apoio para a reestruturação do setor de precatórios do Tribunal de Justiça de São Paulo, nos termos estabelecidos pela Emenda Constitucional número 62 de 2009, a Resolução de número 115/2011, a excelentíssima senhora ministra Eliana Calmon, Corregedora Nacional de Justiça, com espírito de colaboração, reuniu-se no dia 23 de fevereiro de 2012, na sede do Conselho Nacional de Justiça, com o excelentíssimo senhor desembargador do Tribunal de Justiça de São Paulo, José Joaquim dos Santos, representando o presidente do Tribunal de Justiça de São Paulo, Ivan Sartori, e outras autoridades, estando presentes o senhor presidente da OAB Federal, doutor Ofir Cavalcante, os advogados Flávio José de Souza Brando, presidente da Comissão de Dívida Pública da OAB São Paulo, doutora Taluha Kobayashi de Andrade Carvalho, diretora adjunta da OAB São Paulo, doutor Marcelo Lobo, doutora Alessandra Berg e o doutor Eduardo Gouveia, advogados da OAB São Paulo. A reunião teve por finalidade firmar a parceria entre o CNJ e o TJ de São Paulo para auxiliar o Tribunal na reestruturação do setor de precatórios, conforme solicitado pelo excelentíssimo senhor presidente do Tribunal de Justiça de São Paulo, com o escopo de garantir uma organização mais dinâmica, célere e sistematizada para aperfeiçoar a gestão dos precatórios com eficiência operacional e promoção da efetividade do cumprimento das decisões judiciais. Resolução 115 do CNJ, conforme ata de reunião anexo. No valor do repasse em relação ao perfil da dívida
do ente devedor, quando da análise do regime adotado e do valor do repasse, foi averiguado que em várias entidades devedoras os valores dos depósitos, embora nos moldes do EC 62 de 2009, se mostram insuficientes para dar efetividade à quitação da dívida, sendo necessária gestão junto aos entes públicos para a maximização do percentual repassado. 325, dos mecanismos de controle adotado pelo Tribunal de Justiça de São Paulo para efetividade dos repasses em atraso pelos entes devedores, conforme informação repassada pelo DEPRE, havendo atraso nos repasses para pagamento dos precatórios, é feito o cálculo pela área realizada a cobrança do ente devedor. Não havendo resposta, é informado ao Ministério Público, Tribunal de Contas e o presidente do Tribunal de Justiça para as providências necessárias. Foi informado que houve dois cadastros no CEDIN CNJ. Da inadimplência das entidades devedoras, nota conforme informação repassada pelo DEPRE, havendo atraso nos repasses para o pagamento de precatórios, é feito o cálculo pela área e realizada a cobrança do ente devedor. Não havendo respostas, é informado ao Ministério Público, Tribunal de Contas e presidente do Tribunal de Justiça para as providências necessárias. Foi informado que houve dois cadastros. Agilidade no sequestro e bloqueio de verba nos casos de inadimplência do ente devedor, observado o regime de pagamento adotado nos termos de que estabelece a Constituição Federal e resoluções 115 e 123 de 2010, expedidas pelo CNJ. Como se pode verificar da portaria anteriormente citada, caso a entidade devedora, no caso a Prefeitura Municipal de Bertioga, estivesse em atraso com seus pagamentos, seria efetivada a gestão do DEPRE junto à ente. Situação essa que não ocorreu. Desse modo, verifica-se que nenhuma irregularidade foi cometida pela municipalidade, até mesmo porque os precatórios foram quitados em 2014. Assim, diante destes cenários narrados, é plenamente justo que a administração municipal de Bertioga requeira ao Poder Legislativo a rejeição do parecer do Tribunal de Contas de São Paulo relativo às contas de exercício de 2013 em sua totalidade de itens e apontamentos quanto à educação, Fundeb e precatórios, com o seu subsequente arquivamento. Requer, portanto, que esta Casa e nobres vereadores se dignem a acolher a presente defesa e suas razões, de forma a rejeitar o parecer emanado do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo e, consequentemente, aprovando as contas relativas ao ano de 2013, sem ressalvas em sua totalidade. A fim de provar o alegado, protesta pela produção de todas as provas em direito admitidas, sem exceção, especialmente pelas juntadas de documentos, expedição de ofícios e órgãos e empresas públicas, privadas, mistas do terceiro setor, ONGs, associações, dentre outros, pela oitiva de testemunhas, realização de perícia e diligências, sustentação oral, apresentação de memoriais, razões finais, novas e oportunas manifestações, não se limitando às descritas nesta defesa. Assina prefeito José Mauro Dedê Morlandini. Convido o primeiro secretário Carlos Ticianelli para assumir a secretaria. E que proceda a leitura do parecer pela rejeição das contas referidas. Qual que é agora esse aqui? Esse aqui? Parecer em conjunto das comissões de análise jurídica e orçamento e finanças. Tratam os autos do processo de tomada de contas municipais do ano de 2013, enviado pelo Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, que através do TC 2111-026-13, procedeu à análise técnica do exercício de suas funções institucionais, assim nos termos dos artigos 229 e seguintes do regimento interno desta Casa. Passamos a traçar o parecer sobre a matéria. Um breve histórico esclarece o ocorrido junto ao Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, TCE-SP. O TCE, através de sua estratégia segunda Câmara em sessão, no dia 6 de outubro de 2015, manifestou
manifestou-se o parecer desfavorável à aprovação das contas da Prefeitura do município de Bertioga, por entender que, a par de algumas incongruências e irregularidades de menor potencial, seriam questões motivadoras do parecer negativo à ausência de pagamentos da totalidade dos precatórios municipais, a insuficiente aplicação de recursos no ensino e a falta de aplicação da parcela diferida dos recursos do Fundeb. Após proposição de pedido de exame pelo Poder Executivo, mecanismo processual apto a modificar a decisão da Corte Bandeirante de Contas. O plenário em sessão do dia 19 de outubro de 2016 negou o provimento ao pedido de reexame das contas municipais e confirmou o parecer desfavorável. Nos termos da legislação vigente do TC 2011/026/13, foi remetido a essa Casa de Leis para que, no exercício de sua competência prevista no artigo 31 da Constituição Federal, sejam julgadas as contas municipais de Bertioga, próprias do ano de 2013. Alude o processo, deu entrada em 21 de dezembro de 2016, na Secretaria do Legislativo, sendo que foi dada ciência dos expedientes aos vereadores e encaminhada cópia do processo ao então prefeito do município de Bertioga, senhor arquiteto José Mauro Dedê Morlandini, dia 3 de março de 2017, para que pudesse exercer seu direito constitucional de ampla defesa e contraditório. Em 20 de março de 2017, o ex-prefeito protocolou nessa Casa de Leis petição com registro 362/17, ofertando sua defesa para fins de regularidade processual. É fundamental uma breve nota introdutória para boa compreensão tanto do histórico do decidido e que já foi feito, como o papel que deve ser exercido pela Câmara Municipal quanto ao tema. O TCE emitiu parecer desfavorável às contas municipais de Bertioga, principalmente em razão de três pontos: não pagamento de precatórios devidos, falta de aplicação do percentual mínimo no ensino e falta de aplicação correta no Fundeb. A não aplicação dos valores da educação e Fundeb, por si só, já justificam a rejeição das contas. A questão dos precatórios não é de menor importância, porém, a decisão judicial, que suspendeu o pagamento e motivou mais do que justo para tal ação administrativa que levou ao não pagamento. Não aplicar valores na educação é falta de respeito à população. Ademais, as justificativas apresentadas pelo ex-prefeito não podem ser consideradas. Conclusão. Diante de todo o exposto, pela análise dos autos em questão e verificando os pontos motivados do parecer desfavorável do TCE, emito o presente parecer que opina pela rejeição das contas municipais do ano de 2013. Eis o parecer em conjunto que vai subscrito pelos vereadores que concordam, isso dia 20 de junho de 2017. Tratam os autos de processo de tomada de contas municipais no ano de 2013. Solicito que o vereador Carlos Cianelli que proceda à leitura do parecer pela aprovação das contas referidas. Parecer em conjunto das comissões de análise jurídica, orçamento e finanças. Tratam os autos do processo de tomada de contas municipais do ano de 2013, enviado pelo Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, que através do TC 2111/026/13 procedeu à análise técnica no exercício de suas funções institucionais, assim nos termos dos artigos 229 e seguinte do regimento interno dessa casa. Passamos a traçar o parecer sobre a matéria. Um breve histórico esclarece o ocorrido junto ao Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, TCE. O TCE, através da sua
Egrégia, segunda Câmara em sessão do dia 6 de outubro de 2015, manifestou parecer desfavorável à aprovação das contas da Prefeitura do município de Bertioga, por entender que, a par de algumas incongruências e irregularidades de menor potencial, seriam questões motivadoras do parecer negativo à ausência de pagamento da totalidade dos precatórios municipais, insuficiente aplicação de recursos no ensino e a falta de aplicação da parcela deferida dos recursos do Fundeb. Após proposição de pedido de exame pelo Poder Executivo, mecanismo processual apto a modificar a decisão da Corte Bandeirante de Contas, o plenário em sessão do dia 19 de outubro de 2016 negou o provimento ao pedido de reexame das contas municipais e confirmou o parecer desfavorável. Nos termos da legislação vigente, o TC 2011/026/13 foi remetido a essa Casa de Leis para que, no exercício de sua competência prevista no artigo 31 da Constituição Federal, sejam julgadas as contas municipais de Bertioga, próprias do ano 2013. Alude o processo deu entrada em 21 de dezembro de 2016 na Secretaria do Legislativo, sendo que foi dada ciência do expediente aos vereadores e encaminhada cópia do processo ao então prefeito do município de Bertioga, senhor arquiteto, o arquiteto José Mauro Dedemo Orlandini, dia 3 de março de 2017, para que pudesse exercer seu direito constitucional de ampla defesa e contraditória. Em 20 de março de 2017, o ex-prefeito protocolou nessa Casa de Leis petição com registro 362/17, ofertando sua defesa para fins de regularidade processual. É fundamental uma breve nota introdutória para boa compreensão, tanto do histórico do decidido e o que foi feito, como o papel que deve ser exercido pela Câmara Municipal quanto ao tema. A primeira noção que deve ser fixada neste parecer é que julgamentos das contas anuais municipais é matéria de índole inconstitucional, artigo 31 da CF/88, que contempla esse procedimento com uma forma de fiscalização dos recursos públicos, mediante controle externo, Poder Legislativo controlando os atos do Poder Executivo. Cuja atribuição é cometida à Câmara Municipal, cabendo ao Tribunal de Contas não a palavra final, e sim ao auxílio técnico de caráter não vinculante. As contas de governo são prestadas anualmente pelo chefe do Poder Executivo, que as encaminha ao Tribunal de Contas do Estado de São Paulo para análise técnica. A finalidade desse mecanismo é, de um lado, demonstrar as atividades financeiras da administração pública do ente federado pelo qual é responsável o exercício financeiro, e a que se refere o endividamento, os resultados da ação governamental. Com o cumprimento dos programas orçamentários no período, o nível de endividamento, destinação dos recursos e as áreas prioritárias e cumprimentos dos deveres de gastos mínimos obrigatórios, observância dos limites de gasto com o pessoal e demais informações que permitam avaliar globalmente as contas e a aderência ao planejamento governamental. De outro lado, a função da análise de contas é verificação de observância tanto da legislação vigente quanto seus aspectos morais e efetivos, no sentido de atingir o bem comum cumprindo os anseios da sociedade e complementando e contemplando os munícipes com um bom gerenciamento dos recursos públicos. O julgamento tem como foco a avaliação da gestão de forma ampla em seu aspecto macro, mitigando a relevância de minúcias e aspectos formais. O julgamento dessas contas é, portanto, suscetível de avaliação de cunho político, que leve em consideração critérios de conveniências e oportunidade. A norma constitucional determina que o parecer do Tribunal de Contas não vincula nenhuma decisão referente às contas municipais. Como órgão auxiliar do Poder Legislativo, o parecer do TCE pode ser aprovado ou reprovado pela Câmara Municipal, cabendo a decisão soberana de 2/3 dos vereadores da totalidade dos que compõem a Câmara Municipal a última palavra na função que lhe é precípua de fiscalização do Poder Executivo.
Razão pela qual diverge ou converge para opinião auxiliar do TCE. É matéria normal e tranquila. Neste parecer, não analisados os pontos fundamentais da decisão desfavorável, sendo que as recomendações lançadas não merecerão apontamentos, cabendo ao Executivo, em relação àquelas realizações, as ações necessárias para a sua equalização. De início, passamos a analisar a questão do descumprimento da sistemática constitucional de pagamentos dos precatórios. Um dos motivos balizados do parecer, revés deixado claro, que a verificação será simples, concisa e objetiva. A questão decorre do não pagamento de dois precatórios decorrente do processo judicial número 000231-31.2002.8.26.0075, que tramitou perante o então Fórum Distrital de Bertioga, comarca de Santos. Em visita ao site do TJSP, acerca do alúdio processo, verificamos que no dia 31/7/2013, a MM juíza solicitou a suspensão do pagamento do precatório, documento anexo. Óbvio que a municipalidade foi intimada de tal decisão, posto a sua regular publicação. Desta forma, claro, é que não se trata de descumprimento de ordem de pagamento de precatório. O que ocorreu foi que a própria justiça, através de uma magistrada, determinou que fosse suspenso o pagamento do precatório. Ora, se a justiça, que manda efetuar o pagamento do precatório, determina a suspensão desta obrigação, qual a responsabilidade do município? Ou deveria o município pagar e descumprir a determinação judicial? Bem, se houve a determinação da suspensão, é porque alguma irregularidade ou imprecisão foi verificada. É a melhor maneira de preservar o erário e o zelo pelos procedimentos, e na dúvida, a suspensão foi a medida tida como mais adequada. Logo, ao cumprir a ordem judicial, não pôde o município ser penalizado. Razão pela qual concluímos que esse ponto não deva ser óbice à aprovação das contas municipais de 2013. Outro ponto que deve ser sopesado é a questão da aplicação do percentual constitucional na educação. Em síntese, a fiscalização do TCE apontou que os conselheiros seguiram o entendimento que o município aplicou 23,62% dos recursos devidos na área da educação em descumprimento ao preceito do artigo 212 da CF/88. O município, por sua vez, declara que efetuou gastos da ordem de 25,27%, pois justifica que foi retirado do valor original valores que os técnicos do TCE entendem como inapropriado para as rúbricas orçamentárias que dão suporte financeiro aos gastos da educação. Nessa discussão, temos de citar o TCE, vem reiterando o entendimento de que apenas os gastos com o ensino da sala de aula devem integrar o valor total final referente ao percentual mínimo constitucionalmente previsto no artigo 212 da CF/88. O TCE glosou o valor total gastos feitos decorrentes do termo de parceria celebrando entre município e a ACCB, Associação Civil Cidadania do Brasil, cujas ações conjuntas intensificam a suspensão do analfabetismo e a inclusão educativa, melhoram o desempenho escolar, fortalecem a integração escolar, família, comunidade, instituem um novo modelo educacional com mais ações e aumento na permanência no ambiente escolar. Nesse passo, entra em contexto público que também norteia o julgamento das contas municipais. Não verificamos nos autos nenhuma irregularidade ou ilegalidade no que tange a parceria entre a CCB e o Executivo local. O que verificamos é que o TCE entende que não deve a educação custear ações ainda que tenha conteúdo educacional, porém realizadas de forma não ortodoxas e tampouco dentro da sala de aula. Na condição de subscritor deste parecer, não posso concordar com a educação apenas na sala de aula. Educar
é diário e todo o tempo, e o tempo todo. Toda ação que de forma direta ou indireta tem um impacto positivo na educação é educação. E dentro desse ponto, gastos com educação, também não concordamos com o TCE, que reiterou do valor total da educação valores de resto a pagar, ou seja, valores que foram contratados para 2013, serviços que foram prestados em 2013, porém que apenas foram pagos no ano de 2014. Esses valores têm que ser inseridos em 2013, têm que ser tratados em 2013, ademais, esse raciocínio devem ser incluídos na apuração do resultado do período que ocorrem logo se os serviços é de 2013, ainda que pago em 2014, e naquele ano que deverá ser incluído para fins da totalização de gastos para apuração do dispositivo no artigo 212 da CF/88. Pode. Senhor presidente, eu gostaria de pedir para a vereadora Valéria dar andamento na leitura. Com o entendimento lançado nesses dois pontos, que tratam da mesma questão, também entendemos que, sob a ótica dos gastos com a educação, face às explicações apresentadas, dever-se-á considerar como gastos da área da educação os feitos com parceria entre a CCB e o município de Bertioga, e também aqueles efetuados em restos a pagar. Por fim, resta a análise da questão do Fundeb, onde ficou assentado como outro ponto crucial para o parecer desfavorável que não houve comprovação da aplicação da parcela deferida dos recursos que deveria ter sido feito em 2014, o que teria infringido o disposto no parágrafo 2º do artigo 21 da Lei Federal 11.494/2007. No relatório inicial do TC, Tribunal de Contas 2111/026/13, folha 55/115, as folhas 71 do presente expediente, o técnico do TSS afirmou: não foi possível verificar a atualização da parcela deferida devido à não abertura da conta bancária específica. Ao final desse relatório, as folhas 110, quando na síntese do apurado, o técnico do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo lança, entre aspas, B.3.1, não é utilizada a conta bancária específica para a parcela deferida no Fundeb, fecha aspas. Vejam, não foi dito que o valor da parcela deferida não foi aplicado, foi dito que não se pode comprovar sua aplicação. Vamos mais adiante. Foi dada oportunidade ao MM, prefeito, de manifestação quanto ao citado relatório, que foi feito com, se verifica, as folhas 141/217, onde, por óbvio, foram apresentadas justificativas no que tange ao Fundeb. A partir daí, as assessorias internas do TCE passam a analisar a matéria e as folhas 404 da manifestação da TJ, subscrita pela senhora Deusa Pereira de Araújo, encontramos a seguinte afirmação: o defendente, por sua vez, comprova por meio do documento despesa residual do Fundeb as folhas 250/253 no valor de R$ 199.029,58 da parcela deferida por utilizar até o mês de janeiro de 2014 para o pagamento de saldo residual. E continua a senhora assessora: Em que pese a juntada pelo interessado de notas de empenhos realizadas no primeiro trimestre de 2014, não há identificação de eventual quitação custeada com saldo residual de 2013. Ademais, os documentos apresentados pelo interessado somam R$ 199.029,58, superando o saldo do Fundeb de 2013, que é de R$ 198.923,09. Ora, dinheiro é bem fungível, algo que substitui por outro com a mesma validade e valor. Se o técnico diz que foi feito empenho e o pagamento ainda que haja divergência a maior, não se pode decidir desfavoravelmente. Houve algum problema de ordem formal? Sim,
houve. Não foi aberta uma conta bancária que daria mais clareza ao gasto. Porém, o gasto foi feito e foi atestado pela própria assessoria interna. Diante dessa conclusão, também verifico que o último ponto destoante das contas de 2013 também não possui enraizamento necessário para ficar de pé, razão pela qual entendo que o gasto com a parcela deferida do Fundeb ocorreu. Conclusão. Diante de todo exposto, pela análise detalhada dos autos em questão e verificando os pontos motivadores do parecer desfavorável do TSE, emito o presente parecer que opina pela aprovação das contas municipais do ano de 2013. Saliento que não verificamos ações criminosas ou atos de improbidade administrativa que pudessem justificar a manutenção do parecer prévio do TSE, que opinou desfavoravelmente. Frisamos que a análise técnica na seara desse poder legislativo também não pode ser desassociada ao viés político que emerge da sua natureza institucional. Eis o parecer em conjunto que vai sobrescrito pelos vereadores que concordam isso no dia 20 de junho de 2017. Solicito pelo convoco o primeiro secretário a assumir, o senhor vereador Carlos Ticianelli, a primeira secretaria, e proceda a chamada nominal dos senhores vereadores para que se manifestem sobre os pareceres, devendo emitir seus votos, esclarecendo a qual dos pareceres se refere. Pareceres estão aí. É a votação de cada um, não precisa. Os pareceres estão colocados. Cada um analisa o parecer e vai votar. Não, nós vamos votar. Não. Não, é o. Eduardo, é o julgamento agora. Cada um vai julgar a sua opinião. Cada vereador. Sim. Cada um vai falar isso. Da votação. Solicito ao primeiro secretário que proceda a chamada nominal dos senhores vereadores para que se manifeste sobre os pareceres, devendo emitir seus votos, esclarecendo a qual parecer se refere. Lista de chamamento para a votação nominal. Antônio Carlos Ticianelli. Eu voto a favor do parecer que rejeita as contas do município. Arnaldo de Oliveira Júnior. Vimos a complexidade do assunto, da impossibilidade de agradar a todos, e principalmente essa infinidade de leis. Então, acredito que não houve má fé da administração, mas que não foi capaz de atender a todos esses requisitos. Então, a minha palavra é a favor do Tribunal de Contas, que não é a favor das contas do Orlandini. Eduardo Pereira de Abreu. Tribunal de Contas é o órgão corregedor, também é um órgão político, feito de indicações políticas, e que tem por grande objetivo assessorar as câmaras municipais no julgamento, análise e outros contratos avessos da administração pública. Analisando o que se passou alguns anos atrás, em alguns momentos, e na própria análise dessa casa, ficou ponderado que se poderia fazer dois julgamentos. Um dos julgamentos seria aquele técnico, levar ao pé da letra o que os técnicos do Tribunal de Contas aferiram na questão de prestação de contas. Como colocou muito bem aqui o nosso doutor Arnaldo, que mostrou em sua fala que não houve o dolo na questão administrativa. Nós não temos por parte do tribunal nenhum encaminhamento no tocante à aprovação ou não dessas contas ao respectivo Ministério do Público para que pudesse apurar, de alguma maneira, alguma incorreção criminosa, delituosa, mas o que se tem aí
é o levantamento de uma questão técnica, aplicações de recursos na educação, grosados pelo próprio Tribunal de Contas, o pagamento em momento anterior na questão de precatórios e o fechamento na questão dos investimentos do Fundeb. E fica temerário para que a gente possa avaliar, porque sabemos todos aqui o que é o julgamento das contas de um parlamentar num plenário como esse, que será soberano na sua decisão sobre a questão do Tribunal de Contas e no que acarretará futuramente na questão política do então gestor José Mauro Dedê Morlandini. Eu participei e lá estive, não em 2013, mas no ano de 2009, que parte do princípio aí no início da defesa do próprio prefeito, ex-prefeito, as questões das dificuldades que se tem hoje para você atender todas as demais leis. Não é o primeiro prefeito da cidade a ter conta rejeitada, creio que não será o último, mas temos que aqui optar numa questão de coerência. O que realmente foi feito e como foi empenhado o recurso público naquele momento? Como coloco vocês, fui vice-prefeito do Orlandini de 2009 a 2012, trabalhei como secretário municipal durante 2 anos na Secretaria de Serviços Públicos e essa experiência me fez relatar como é difícil realmente você encarar toda a questão jurídica que percorre hoje a administração pública. Mas elas existem e elas devem ser respeitadas, assim como o órgão fiscalizador e técnico também, Tribunal de Contas. No ano de 2013, não estava no parlamento, não estava na atividade política, apenas na minha vida profissional. Não acompanhei item a item do que aconteceu, mas fui um forte fiscalizador como cidadão. Por diversas vezes adentrei ao Tribunal de Contas, questionando licitações, períodos, tive sucesso em algumas, e quero dizer que com a minha atuação, naquele momento como cidadão, pude ajudar em muito o município na questão de fiscalização. E agora a gente chega ao momento de se decidir aqui no plenário as contas do ano de 2013. E, como todos devem esperar, eu também apoiei ao final do governo, a última gestão, fizemos uma composição política, digo na pessoa do então prefeito, não do partido, que hoje ele não pertence mais ao DEM, mas quero dizer que, por estar ali, naquele momento, aprovava, politicamente falando, não tecnicamente, o que teria sido feito naquela gestão. Todas as obras, todos os projetos, aí bem relatado, então, na defesa do senhor prefeito, entendo que alguma coisa se aferiu de bom naquele momento. Eram crianças em cursos, eram obras em execução, e a gente pode dizer também, pegando uma parte na defesa do próprio ex-prefeito, a questão dos índices aí da educação que cresceram. E os investimentos que foram feitos naquele momento, ou nos projetos sociais, educativos, e que, de alguma forma, chegaram até aquelas crianças e impulsionaram aí o aproveitamento escolar das mesmas, foi meritório. Não foi de todo um investimento que você não poderia dizer assim, olha, isso não serviu para nada, né? Houve escoamento do recurso público e merece ser apurado pelo Ministério Público. E o que o Tribunal de Contas aí faz é uma aferição no índice constitucional, se aplicou ou não os 25% da educação naquilo que deveria ser feito. E, em ângulo global, olhando o que se fez e o que se apresentou em termos de defesa ao Tribunal, o prefeito demonstra o investimento. Não como quer o Tribunal, dentro da sala de aula, mas sim atividade extra curricular, que propiciar aquela criança ter acesso à atividade que não fosse só o caderno, só a lousa, só a professora, enfim, ela teve a oportunidade de aprimorar o intelecto dela, ela teve a oportunidade de fazer um trabalho e ser melhor aproveitado até dentro da sala de aula. Outras questões que vem trazendo no esboço do Tribunal de Contas, nós vemos aí a aplicação e o pagamento de precatórios. Nós tivemos algumas crises, algumas dificuldades, e você tem que priorizar. O que você vai fazer primeiro? Essa é a questão do administrador. E essa é uma decisão política, não é uma decisão criminosa, não é uma decisão que possa
enquadrá-lo, como coloquei também aqui, nas questões do Ministério Público, mas é uma questão de decisão política. E a questão do fechamento da aplicação ou não do Fundeb é uma coisa que não pôde se demonstrar, mas também o Tribunal de Contas não o trouxe dizendo que não o fez e que estaria de maneira incorreta. E como já esbocei no parecer, e nas nossas comissões não encontramos um consenso, eu acabei exarando o parecer na questão da aprovação das contas e rejeitando a posição do tribunal, mas por uma questão política e por não ver dolo na ação da gestão interior. O que se faz aqui é a defesa, então, do prefeito, que ele é o gestor, o responsável direto pelas contas, mas faz-se também uma defesa de todo um corpo técnico e de pessoas que trabalharam durante esse período na gestão. Como coloquei para vocês, não fiz parte da gestão em 2013, fui árduo fiscalizador e ferrenho buscador da verdade junto ao Tribunal de Contas, mas avaliando num conjunto todo da obra, preferi aqui fazer um julgamento político. E perante esse julgamento político, não abstendo ao voto de nenhum colega que o faz tecnicamente, olhando a questão do Tribunal de Contas, já estive aqui em outros mandatos e eu fiz o julgamento acompanhando o Tribunal de Contas por respeitar aquela corte e entender que lá existem pessoas de grande capacidade técnica, escorados por um corpo técnico também do próprio tribunal, que tem condições reais de aferir um parecer e realmente ficar difícil, num instante, de você contradizer qualquer isso. Mas o que eu quero colocar aqui, pela minha coerência, pelo meu trabalho, pela minha história, pelo que eu vivenciei e pelos resultados de trabalho e que eu vi aferir nessa cidade, eu vou votar pelo meu parecer, e vou manter a minha posição de aprovar as contas do ex-prefeito Orlandini. Por um critério político, não por técnico. Técnico, jamais eu questionaria uma posição de um tribunal tão honrado como o Tribunal de Contas. Mas por uma questão política, de vivência política, por todos aqueles que estiveram presentes e ali trabalharam, eu quero manter o meu voto com a defesa do atual prefeito e o parecer que zalei. Portanto, voto rejeitando o parecer que rejeitou as contas e voto no parecer que aprovou as contas do prefeito Orlandini. Tem água? Vereador Luiz Henrique Capellini. Eu voto pela manutenção do parecer do Tribunal de Contas. Vereador Luiz Carlos Pacífico Júnior. Eu me abstenho. Vereador Magno Roberto Silva Souza, Biró. Eu voto pelo parecer do Tribunal de Contas. Vereador Matheus Rodrigues. Senhor presidente, eu voto em concordância ao meu parecer na CAGE, na Comissão de Análise Jurídica, e em concordância ao Tribunal de Contas, sendo assim rejeição das contas do prefeito na gestão de 2013. Vereador, presidente dessa casa, Ney Vaz Pinto Lira. Analisando o parecer do Tribunal de Contas, que opina pela rejeição, analisando os pareceres aí da COF e da CAGE, as duas opiniões, opiniões difíceis, analisando também a defesa do prefeito Orlandini, na realidade, quando ele volta na ecoterapia, trabalhos realmente que beneficiam muito a nossa comunidade, e o parecer do Tribunal de Contas não entende como parte da educação. Quando fui vereador, tivemos um trabalho junto com o prefeito Orlandini pelos patrulheiros mirins, pelo prolabor dos policiais. Toda a situação, eu opino, respeitando todos os vereadores, eu também me abstenho de votar. Vereadora Valéria Bento. É complicado, né? Porque a gente tem que se... Eu penso o seguinte... Tribunal de Contas é um órgão sério, então eu não vou ver o lado político, vou ver o lado sério e o lado técnico. Nenhum ano o prefeito teve as contas dele aprovadas, salvo engano, alguém aqui, por favor, me corrija, aprovadas pelo Tribunal de Contas.
sabe, eu acho que a gente errou o primeiro ano, beleza? Ninguém tem que aceitar da primeira vez. Errou o segundo ano, vamos ver onde a gente está errando. Agora, errar consecutivamente, e eu acho que a minha visão é que a política, o lado político tem que ser posto à parte e a gente tem que ser técnico. Hoje em dia, o povo exige isso, o povo cobra isso, pela moralidade, pelo certo, pelo correto. Eu aprecio muito os trabalhos que foram feitos pelo então prefeito Orlandini, houveram coisas muito sérias, e como também houveram falhas, não vou ficar aqui fazendo média com ninguém. Então, por conta de ter tido um ano, outro ano, outro ano, e nada ter mudado, e o foco sempre ser o mesmo, que a educação está sempre ali, batendo naquele foco, acho que faltou, então, uma assessoria, alguém que mostrasse, olha, o caminho é esse, senão nós vamos continuar insistindo no erro. Então, faltou visão, faltou assessoria, que não fosse só política, mas que fosse técnica e mostrasse que estava errado. Então, na minha visão, eu voto com o parecer do Tribunal de Contas, porque oportunidade para acertar, todos nós temos. A primeira vez a gente errou, então vamos tentar acertar a segunda e assim sucessivamente. Então, eu estou vendo aqui o lado técnico e não estou vendo o lado político, mesmo porque, politicamente, eu não apoiei o prefeito em questão, a chapa do Miranda, que era... Estava aí substituindo o prefeito Orlandini. Então, meu voto é para acompanhar o Tribunal de Contas pela moralidade, pelo lado técnico. Se a gente não tiver pessoas técnicas em volta, não dá para poder fazer gestão. Não dá mais para fazer gestão usando o coração. Gestão tem que ser feita com seriedade, com gente realmente técnica, para que esses erros não se incidam. É a minha opinião, senhor presidente. Solicito ao primeiro secretário que apure e proclame o resultado. Senhor presidente, dos 9 presentes, 6 votos a favor do Tribunal de Contas, 1 voto contra o parecer do Tribunal de Contas e 2 abstenções. Declaro o resultado, contas do exercício 2013 rejeitadas. Considerando a manifestação no plenário com 6 votos pelo parecer das comissões que concorda com a manifestação do Tribunal de Contas e 1 voto pelo parecer da comissão que discorda do Tribunal de Contas, declaro, portanto, rejeitadas as contas municipais do exercício 2013 do município de Bertioga. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura do competente decreto legislativo. Artigo 1º. Ficam rejeitadas as contas do Poder Executivo relativas ao exercício 2013, constantes dos autos do processo administrativo número 640/2016, TC 2111/026/13, executando-se os atos pendentes, excetuando-se os atos pendentes de apreciação com formação de apartados do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Artigo 2º. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Artigo 3º. Revogam-se as disposições em contrários. Em votação, aqueles que estiverem de acordo permaneçam como se encontram. Aprovado. Declaro, portanto, aprovado o decreto legislativo 93 de 2017, que dispõe sobre as contas do município de Bertioga referentes ao exercício de 2013. Determino a secretaria desta casa que tome as demais providências que fizerem necessárias. Nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente sessão ordinária.